aí, rapaziada? Tudo bacana? Boa noite, sejam bem-vindos a mais uma temporada do programa Fora do Hospício. É com grande alegria que a gente inicia nesse dia 1 de fevereiro de 2022, começando mais um ano. Deus abençoe que vai ser um ano lotado, repleto de eventos. Todas as pistas do Brasil estarão recebendo arrancadas, listas, Armagedon, desafios, tudo que se envolve em oitavo e um quarto de milha. E você é nosso convidado toda semana, toda terça-feira, neste horário, neste canal, para estar conhecendo um pouquinho dos preparadores, pilotos, organizadores. Você vai estar por dentro de tudo que acontece na arrancada, não somente na terça-feira, que é ao vivo. No decorrer da semana, temos várias programações no Fora das Pistas. E com o oferecimento dessa empresa que está com nós há 5 anos, que é a Ingepro, que você vai ver na tela aí, a T5000, sucesso de vendas, custo-benefício espetacular. Inclusive, nós temos até uma aqui no estúdio. Ingepro T5000, você encontra nas melhores lojas do Brasil, como você encontra no Toretto Drag Race e também no próprio site da Ingepro. Semana que vem, teremos um programa surpresa aqui com o Carlos da Ingepro, o Márcio da Los Hermanos, falando um pouquinho aí sobre alguns lançamentos que a Ingepro vai ter. Também nesse primeiro bloco, voltar com o Atacadão Pneus. Atacadão Pneus, a camiseta aqui do meu amigo João. E vai estar na tela aí, você que precisa comprar pneu agora, essa semana. É o maior site de vendas de pneus do Brasil. Tem aí, ó, o cupom, utilize esse cupom com 5% de desconto, ok? Tem o link, cupom Fora das Pistas, 5% de desconto. Entra aí o cupom, essa promoção vai até o dia, até hoje somente, na verdade, e vai até o dia 7, isso aí mesmo, até o dia 7 vai a promoção, então você pode entrar aí, ocupar esse link, ocupar o cupom e comprar os seus pneus. Boné da Ceramic Power tá na minha cabeça, porque meu amigo Peterson, meu irmão, a família Ceramic Power, olha, tem feito a diferença nas pistas do Brasil. Inclusive o Teru, que está aqui comigo, que é meu convidado hoje, todos os carros da oficina dele usam as embreagens Ceramic Power, inclusive a centrífuga, e vem com novidades esse ano e com lançamentos. Na tela você vê aí o carro do Fábio Froza, um dos grandes nomes das listas do Brasil, da área 45. Fábio Froza aí, que utiliza embreagem Ceramic Power. Vamos pro bate-bola, vamos pro bate-papo, vamos conversar, hein? Mas antes eu preciso agradecer a meu amigo Dandré da Metal Royce. Metal Royce, você está vendo na tela aí, kit eliminador válvula PSV com reservatório para Volkswagen e Audi. Metal Royce, mais um ano parceiro nosso aqui. Acesse aí metalroyce.com.br. Deixa eu puxar aqui que mudou um pouquinho o negócio. É, meu amigo japonês, cara. Que bom te ver, cara. Bom te ver também. Tá emocionado, né? Não. Tô com os olhos meio acanhado. Os olhos cheios de lágrimas já, o Andrezinho aí. Que nada. Cara, pra mim é um orgulho começar o programa, mais uma temporada do Fora das Pistas aí, com um dos grandes nomes da arrancada brasileira. O cara que ficou no videocast do Fora das Pistas, tá? Em segundo colocado, traz o Vício Ferreira, como o cara aí que representa a arrancada no Brasil. É, valeu. Como é que tu vê isso, Teru? Vários pilotos, vários preparadores votando em você. Preparadores renomados, né? Sim. Ah, cara, eu costumo falar assim que eu só faço o meu trabalho, né? Eu não fico... Muita gente vem falar pra mim, pô, você é foda, você faz bem. E eu não consigo, tipo assim, me achar, assim... Não consigo, eu simplesmente faço meu trabalho e nem sei explicar como que a nível Brasil, assim, a gente sabe, a gente anda bem nas corridas e tal, mas assim, a nível Brasil eu não sei te explicar. Ah, que fulano falou que isso é massa, que não sei o que lá, eu não consigo. Pra mim eu sou eu sempre, então... É tua ideologia isso, Isso, né? É. Teru, falando agora um pouquinho, vamos voltar 2 anos atrás, hein? Nos últimos 2 anos foi bem complicado nas pistas do Brasil, as provas e tudo mais, até entre pandemia, entre 2021. Que ensinamentos que o Teru tira desses últimos 2 anos e que vai poder implantar de agora em diante na vida do Teru e na Teru Motorsports? Cara, assim, eu tive que dar uma... No começo da pandemia eu fiquei preocupado, tá?
Eu tenho a minha oficina era pequena, né? Para mim fechar ela durante para mim de noite eu tinha que organizar muito bem os carros, só não conseguia fechar a porta, né? Quando deu a pandemia não tinha para onde eu escapar, não tinha como eu pegar um carro de rua para turbinar, fazer algum outro tipo de coisa. E as corridas pararam, né? Aí foi quando eu mudei para um barracão maior. Deu um tiro no escuro, né? Não sabia o que poderia acontecer para mim poder pegar carros para trabalhar durante esse período, né? Graças a Deus a gente conseguiu sobreviver e não precisei mandar nenhum funcionário embora, consegui manter tudo, toda a oficina, né, durante a pandemia. Cara, ensinamentos. A vida tá aí, cara. Essa pandemia matou muita gente. Eu não peguei ainda esse Covid, eu não peguei. Ninguém na minha casa também. Minhas irmãs pegaram, uma delas, uma ou duas pegaram lá. Mas eu não... Cara, eu até falei, eu acho que eu sou meio abençoado, porque não é possível, todo mundo pega, eu tive contato com um monte de gente. Eu acho que eu fui o cara que mais fiz exames, porque qual que era a minha preocupação? Passar para os outros, entendeu? Então, eu fiz muito exame, porque eu tinha contato, eu ficava com medo de passar para as outras pessoas, então eu fui fazer exame. Eu devo ter feito na farmácia uns 20. Fora das pistas. Fora das arrancadas, né? Assim, a gente se preocupava, assim, lógico, com a saúde, mas eu não peguei nenhuma vez, cara. Então, o ensinamento, assim, tem que viver a vida, agradecer, né? Agradecer a Deus só, né? Agradecer a Deus, viver a vida, assim, lógico, com todo cuidado que a gente tem que estar tendo agora, máscara, as coisas, né? Bom, foi umas perguntas básicas para a gente começar essa conversa, porque hoje, você que está assistindo agora, a gente vai falar muito sobre dianteira Turbo A, dianteira Turbo A Light, dianteira Turbo B, novidades sobre os pilotos da equipe Teru. Teru vai falar aí sobre configurações de carro, sobre regulamento, nós vamos entrar em detalhes, sobre novidades também da Teru Motorsports. E nós vamos falar hoje com exclusividade, Teru, sábado, dia 5, vai ter um desafio da área 41 e 47 aqui em Balneário. E nós vamos falar com exclusividade os pilotos da 41 que vão enfrentar os pilotos da 47. Os pilotos de Curitiba que vão descer a Balneário Camboriú enfrentar os da 47. Tem todas as artes prontas e vocês vão ver tudo isso ao vivo aqui hoje. Olha, vai ter umas batalhas aí, meu amigo, que vai dar muita manga pra coleta. E o Teru deu uma olhadinha ali já. Vai tá legal. Vocês vão ver daqui a pouco. E falando já em 2022, Teru, que já começa praticamente 2022 agora, quais carros, quais pilotos que se mantém na Teru Motorsports nessa temporada? Cara, pilotos de arrancada todos, ninguém vai manter tudo que estava rolando. Respondendo também, já aproveitar que essa pergunta, já vou responder sobre o negócio de lista aí já. Deu um mó bunzunzu aí no começo do ano aí. Muitas pistas de arrancada abriram ao longo desses anos aí. Esse ano tem mais a Speed, não teria como não bater as datas da lista 43 com a arrancada. Eu não ia ficar na indecisão de piloto querer ir para a lista e eu ter que ir para a arrancada. Eu não queria tomar essa decisão. Para não deixar o piloto no meio do ano na mão, entendeu? Eu preferi que no começo do ano já definir desse jeito, que eu iria fazer somente o Tanner se o piloto quisesse. Eu deixei bem livre o piloto, dei todas as opções que cabia a mim. Não preciso entrar em detalhes aqui, o que eu ofereci para eles. Muitos, 99% ficou, que eu vou fazer a parte do Tanner, vou fazer uma assessoria no carro, só não vou mais apertar parafuso, falar o modo, grosso modo de dizer assim. Eu já sabia que eu ia sofrer retaliações a nível Brasil sobre isso. Eu não tenho mais tempo para a família. Eu não tenho vida mais. Quando eu não estou na arrancada, eu estou na lista. Quando eu não estou na lista, eu estou no Armagedon. Entendeu? Eu fazendo a parte do Tanner, eu não tenho tanta responsabilidade do carro, de cuidar do carro, levar uma equipe, levar tudo, me programar, tipo, levar tudo, como eu faço na arrancada. Não vou ter responsabilidade de definir no dia que bater uma data para onde eu vou,
para arrancada ou para lista. É, muitos falaram, ah, é porque isso não pode, o Teru não pode fazer isso, o Teru não pode fazer aquilo. Cara, a oficina é minha, eu que tomo minhas decisões, entendeu? É, a gente vive num país que o próprio dono da oficina não pode tomar as decisões dele. Olha que loucura. Eu não posso definir, ah, eu não mexo mais em tal carro e tal carro. Não, eu sou obrigado a mexer? Eu não sou. Entendeu? Então, acho que fique bem claro, bem respondido aí. É, para todo mundo, entendeu? Eu dei opções para todo mundo. Uns achou viável, outros não. São livres. E foi melhor eu fazer isso no começo do ano, que chegar no meio do ano, eu ter que fazer isso no meio do ano e o cara ficar a ver navios. Então, no começo do ano, antes de começar tudo, o cara se programa, acha uma oficina para levar o carro dele e faça o carro dele em outro lugar. Entendeu? E quem não quisesse que eu faça o Tanner, arruma alguém para fazer o carro. Eu dei a opção de prestar toda a assessoria, de fazer upgrades, de falar, não, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Entendeu? É, mas não vou poder pôr a mão na massa dos carros. É, esse foi o ponto. Bacana. É a opinião aí do Teru, a decisão do Teru. Então, essa era uma das perguntas aí que ia ser bem no final do programa, mas o Teru, acho que... Para aliviar também, já falar e já deixar... Isso. Até, muita gente vai ficar perguntando na live. Então já está respondido. Já está respondido. Quem perguntar agora, vou ter que assistir a live de novo. É verdade. E até aproveitando, como que o Teru divide o tempo dos carros na oficina com a rotina? Porque a tua rotina, cara, deve ser uma rotina de trabalho bem intensa, né? Bastante. Como é que tu divide o teu tempo dentro da oficina com os carros, cara? Como é que é dividido isso? Existe um procedimento, alguma coisa? Existe, cara. É assim, ó. Carro chegou com um problema de quebra, um motor quebrado, a gente já desmonta, já chega, na semana que chegou já desmonta, já vê que às vezes demora uma peça, outra especial ordem e tal, às vezes demora a vir, às vezes a peça é de fora, né? Então a gente já desmonta, faz uma programação do que tem que ser comprado e tal, para refazer, remontar o carro, e já começa nas revisões dos próximos carros que vão andar na próxima data mais próxima. Uhum. Tipo assim, vamos... Acabou esse final de semana. Daqui dois finais de semana, esses carros aqui não vão andar. Mas outros internos, a gente tem bastante carro de arrancada, outros vão andar. Então, esses que chegou fica parado, só não sei que quebra, chega com alguma quebra, que tem que desmontar, que nem eu falei. Começa a revisão dos carros ou upgrade que vão andar naquela quinzena. Naquela quinzena. E assim sucessivamente, vai rodando. É tipo um rodíziozão. Cara, e se é semanal a prova? Por exemplo, o Jackson tem lá o seu dianteiro Turbo B, que nem o meu amigo Marco Aurélio de Paulo, que é um doente pela dianteira Turbo B, que ama andar todo final de semana. Ele ama. Como é que tu faz? Um dianteiro Turbo B do Marco Aurélio, ele chega na terça e na quinta já tem que viajar de novo. Pau. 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 Revisão, pau e vai embora. Meu Deus do céu. Você tem preferência de mexer em alguns carros, Teru, em alguma categoria? Não. Eu tenho paixão por tudo, por todos os carros e por todas as categorias. Até que quando categorias que eu não tenho dentro da oficina, eu vou assistir. Quando dá tempo, né? Qual que tu gosta de assistir? Dá tempo. Cara, eu gosto de assistir a TTA. É. Gosto de assistir a TTA. Eu acho que é uma categoria, assim, muito louca. Eu falo que ela é estilo uma Turbo B, assim. A TTA. É uma categoria difícil, porque o carro tem muito cavalo. Usa um pneu drag radial. Depende da pista tá boa, igual o radial B, também depende. Depende da embreagem funcionar muito, entendeu? Então, tipo, é bem estilo um Turbo B mesmo. Eu acho que é bem legal, assim, por isso que eu acho que eu curto ela. Também. Você comentou que a tua vida é bem atarefada, né? Que tu tava ficando sem vida. Na verdade, tu tava sem vida porque era lista, uhum. Ou arrancada ou lista e família nada. E hoje, como é que o Teru divide a vida dele, ou como é que ele está planejando para dividir a vida dele pessoal com a vida dele profissional, que vai ser agitada nesse ano? Vai, esse ano vai ser bem complicado. Cara, eu não sei nem por onde começar, na verdade. A gente vai ter que ver conforme vai rolando o ano aí, já agora um pouco mais aliviado, com um pouco menos de serviço, né? Não tendo os carros de lista para poder mexer. Eu queria ter um pouco mais de tempo para a família. Porque é o seguinte, eu chego em casa, 6 horas da tarde, tomo um banho, aí eu faço bastante coisas que eu vendo. Peças que a gente fabrica na oficina e tal, acaba vendendo, e o pessoal chama depois das 6 horas. É o tempo que o cara tem.
Entendeu? Às vezes o cara trabalha durante o dia e não consegue chamar, e o cara vê 6 horas da tarde, vai lá, chama, eu não consigo deixar de responder. Então a gente acaba tendo também um tempo assim, da hora que acorda até a hora que dorme é arrancado, entendeu? Eu não consigo conciliar isso, tipo, não, eu preciso desligar 6 horas da tarde e só pegar o celular no outro dia. Eu já tentei fazer isso, o problema é que daí eu fico meio dia do meu trabalho dentro da oficina respondendo e ajeitando vendas de peças que a gente fabrica. Então, assim, aí eu não consigo trabalhar durante o dia. Então, assim, então é arrancada da hora que acorda, da hora que dorme. Então eu precisava dar uma organizada na minha vida, colocar alguém para fazer isso daí, alguma coisa assim. Também vai sufocando, é uma coisinha aqui, uma ali que você vê, daí... Mas é que é necessário também, às vezes. Responder, sim. Eu acho que o público, ele gosta de ser respondido por você. Sim. Não que não possa ter um assessor, claro que pode, sim. Isso aí, às vezes é necessário, porque o assessor, ele vai responder o que você falar, na verdade, sim. Entendeu? Uhum. Mas é bacana isso. Inclusive, eu quero agradecer a audiência aí, já das mais de 300 pessoas que estão com nós aí nesse primeiro programa, como Stefani, Barba de Mendigo, Xambela, tem uma galera assistindo aí, o Pancho, grande Pancho. Ô Pancho, esse ano você volta aqui pro estúdio, hein? E também esse cara, que eu vou estar lá agora, comecinho aí, finalzinho do mês, eu vou estar lá em Pitanga. O Dema, tá assistindo aí, vou lá mostrar... O novo carro do Dema lá, o... Pantene. O... Como? Pantene. Pantene por causa do... do cabelo, só usa Pantene. Né? Então, se liga aí. E o seguinte, tá rolando uma enquete, já tá no ar aí, produção? Já vai entrar aí. Como é que vai ser a pergunta na enquete, produção, certinho? Qual estilo de prova vocês preferem em 2022? 402 ou 201? A galera vai responder... que daqui a pouquinho a gente vai falar a votação de vocês aí de casa com a resposta do Teru. Existe alguma regra, André Teru, para entrar na Teru Motorsport? Existe? Por exemplo, quero chegar lá, não, vou trazer meu carro aqui, quero entrar na tua oficina. Como é que é a regra para entrar, fazer parte da família Teru? Cara, não tem regra nenhuma. Não existe uma regra para isso. A gente falta espaço interno dentro da oficina físico. E falta também, a gente trabalha com todos esses carros, a gente trabalha em 4 pessoas só, entendeu? Quantos carros você tem hoje? Cara, eu nem sei, mas acho que 18 de arrancada. É bem, bem, bem puxado. Então, a gente colocar mais mão de obra, eu acho que não é viável. Eu acho que daí começa a cair a qualidade do serviço e começa a atropelar as coisas, entendeu? Mas qualquer um pode entrar. Regra. Qualquer um pode entrar. Tendo espaço, a gente tem um... Eu acho que para entrar hoje teria que um sair, entendeu? É mesmo? Hoje o teu, como é que eu poderia falar assim, estaria fechado para entrar mais pilotos hoje. Isso, porque não tem condição física para isso, entendeu? Até se eu tivesse, não estaria ter feito o que eu fiz no começo do ano, né? Ter abandonado as listas. É, isso. O Teru é um preparador completo hoje? Cara, eu me sinto 100% completo. Acho que ninguém é, entendeu? Eu me sinto um cara bom no que eu faço, entendeu? Não sou o melhor, eu acredito não ser o melhor. Tem bastante gente competente a nível Brasil aí. Eu tento fazer o melhor de mim sempre. Sempre. Não meço esforços, trabalho pra caramba. Tiver que desmontar e montar na corrida, a gente faz. Tiver que erguer um carro 50 vezes para regular uma embreagem, a gente faz. A gente não tem preguiça, então a gente acaba se tornando bom. Então, hoje a gente faz tudo, né, cara? Faz desde a montagem do carro, alinhamento. A gente faz tudo interno na oficina. É difícil terceirizar assim, alguma coisa. Lógico que retífica, a gente faz o coletor com o Nese, o escape com o Shalom. Então a gente tem os parceiros também. Mas assim, vamos falar que 90% do carro é construído na oficina. E eu faço a parte de acerto também, de central, de injeção. Então eu acredito que assim, não que eu seja completo, mas eu sou bom assim, no que eu consigo, tento fazer, eu tento me dou muito bem. O que falta para você ser completo, você acha? Eu acho que ninguém é completo, cara. Ninguém sabe tudo e nunca ninguém vai saber. Sempre tem uma coisa nova, sempre aprendendo. Então, acho que ninguém vai ser 100% completo. Aonde que o Teru se aperfeiçoa, busca
conhecimento? Aonde que o Teru vai atrás dessas novidades? Cara, a pista, você estar na pista bastante vezes no mês, ou frequentemente, vamos falar assim, duas vezes no mês, pelo menos uma vez no mês, entendeu? Tem que estar frequente na pista, isso é o melhor ensinamento, não existe outra coisa, entendeu? Você está ali lidando no dia a dia. Lógico, você tem que estar na pista, mas você não pode ter preguiça, entendeu? Tem que escutar, baixar o logger, ir lá na pista, analisar a pista, analisar o que aconteceu na pista, tentar olhar o logger para ver se bate alguma coisa que você viu. Então, o maior ensinamento que tem hoje é você estar na pista toda hora. Por isso que todo mundo fala, e todos os pilotos falam, aquele que mais anda, mais sujeito a virar recorde e a ganhar a prova? Sim. Não digo assim, cara, andar bastante, o cara viciar, tá tudo no automático. Eu costumo falar que tem que estar tudo no automático. O cara tem que ir lá, ele não tem que pensar que tá lá na fila, puta, eu preciso ligar o modo burnout, eu preciso não sei o que lá, eu preciso alinhar assim. Não. O cara que vai com esse pensamento aí, pra mim, eu acho que já é bem complicado pra ele largar. Entendeu? Porque na hora da largada a gente tem o nervosismo, a gente tem vários procedimentos que tem que estar no automático. O cara tem que fazer tudo que ele tem que fazer dentro do carro no automático, sem ficar pensando muito. Entendeu? Tipo, não ser uma regra, isso, primeiro isso, primeiro aquilo, nossa, eu não posso esquecer disso, não, já fodeu. O cara já não vai concentrado, entendeu? O cara já não vai conseguir fazer uma reação boa, ele já não vai estar, já não conseguiu entrar no alinhamento, já não vai, cara. Então tem que estar tudo no automático. Depois que está no automático, cara, aí as coisas começam a fluir. É o que eu sempre falo. E piloto que é bom de reação, geralmente é bom na pista. Tipo assim, na passada, né? Porque o cara já, você já vê que o cara está concentrado. Entendeu? O cara tá lá toda hora, 50, 80, 70, 30, 20, então beira zerar. O cara tá concentrado no que ele tá fazendo. Entendeu? Ele tá ali focado, no seu, tá namorando o Pinheirinho. Entendeu? Olha, tem até um detalhe. Tem aqueles jogos, né? Tem, né, no telefone, né? Que tu vê a reação e tudo mais. E a gente teve analisando aí que esse ano vai abrir a Speed, né? Uhum. E eu acho que é uma das grandes novidades na temporada 2022 para a arrancada brasileira. A arrancada ganha uma pista em estrutura, qualidade, segurança, com grandes nomes à frente, que é do Grandão, claro. Sim. O gestor ali, né? Vai ser a gestão aí do Alexandre Caian. E com o G3, que é o Agno, da Cronocar, o Agno Oliveira, o Eduardo, que era da Força Livre, e o Rafael Casagrande, que é do Motor Schulden. Os três se juntaram ali e vão estar na frente administrando aí. Com o Marcelzinho vai estar trabalhando também na Speed. E tantas outras pessoas aí. Teru, a Speed vai mudar um pouquinho o formato da arrancada. Pelo que eu sei, até quem sabe o Pinheiro. Vai ser todas as categorias, parece que Maldolo Pro, numa live teve eles falando. Como que você vê isso para os pilotos? Para a arrancada brasileira? Eu estou sabendo isso aí agora. Só que você está me falando. Cara, é assim, ó. Eu acho que tudo tem que ser inovado. Eu gosto do Maldolo Pro. Eu acho mais fácil do que fazer uma reação no módulo Pro, do que você ficar olhando a sequência das lâmpadas, entendeu? A gente é humano. A gente não consegue saber quantos milissegundos tem de uma para outra. Mas se você ficar olhando aquela acender, passa a tirar o pé da embreagem, queimou, fica olhando de novo, ela acendeu as três, apagou, você sai, cara, eu acredito que seja muito mais fácil. Na América é assim, americano é assim. Arrancada americana, arrancada raiz é assim. É assim. Outro detalhe que eu achei bem interessante, eu acho legal, inclusive até nas últimas locuções, nos últimos anos, eu estava fermentando bastante isso, que trazendo P1, P2, os campeões. Lembra em Toledo? Uhum. Trazendo a essência de ganhar um campeonato, de conquistar um título, porque isso ninguém tira. Ninguém tira. E isso vai ser muito valorizado na Speed. Não que não vai ser valorizado o recorde, vai, claro, mas o campeonato, o mata-mata vai ser muito valorizado. Tu acha que isso vai mexer e vai fazer uma diferença para um futuro da arrancada no Brasil? Eu acho. É assim, mas por que que o recorde é tão valorizado no Brasil? Eu que te faço a pergunta. Você acaba um campeonato, onde que é divulgado um campeonato? Rápido. Você consegue saber o campeão no outro ano, gente. Você não tem... A final do campeonato tinha que estar pronta.
Entendeu? Quem dos cinco primeiros pode ganhar tanto? Pô, então vamos lá, vamos deixar meio que pronto aqui a somatória, já dá o campeão, já dá o troféu, já solta pra todo quanto é lado. Isso não existe no Brasil, cara. Agora você quebra um recorde, você só... No mesmo dia tá tudo quanto é tipo de rede social. Tu acha que a fama e a mídia, ela favorece então pro recorde ser valorizado? Claro, claro. Isso é óbvio. Entendeu? Agora não aparece lugar nenhum. Onde você foi campeão paulista, se você for campeão paranaense, se você foi campeão do VP Series, não aparece. Vai aparecer no outro ano. Não, no outro ano eles vão fazer a somatória, aí dá o campeão, aí eles vão soltar, aí entrega o troféu do campeonato no outro ano. Não, cara, o troféu tem que estar pronto. Acabou a prova, a última prova do ano, o troféu tem que estar pronto. Campeão, vice-campeão, entendeu? Essa hegemonia... Foi o Armagedon que tu acha que quebrou um pouquinho essa ideologia do recorde e trouxe o espírito de várias configurações em ganhar a prova? Não entendi. Para ganhar a prova, que é esse, esse tesão mesmo, de ganhar, ser campeão e tudo mais. Tu acha que o Armagedon trouxe essa virtude de volta? Pode ser que sim. Pode ser porque que sim. Porque tem então é o recorde, como você mesmo está falando, que ninguém sabe o campeão. Ah, mas ali no Armagedon tu conhece o campeão. Sim, conhece, porque sai na hora, né? Sai na hora. Sai na hora. É o que eu falo, teria que acabar o campeonato, sair na hora. Entendeu? Mas não, eles... Ah, ano que vem a gente vê, vou entregar o troféu ano que vem, não sei o que lá. É. Foda, não é legal. Bom, a gente vai falar bastante de Speed, vamos falar bastante de Velopark, vamos falar de Toledo, Arena Race, Uberlândia, de várias pistas, Balneário Camboriú, mas vamos relembrar um pouquinho sobre alguns vídeos de alguns pilotos que fazem parte aí da equipe... Da família, posso dizer assim, Teru Motorsports. Fica maguinha? Não, obrigado. Vamos lá, vamos pro Kimbala, Cascavelense Kimbala em 2018, acho que foi isso, 18. Se não... Cara, se eu não me engano, essa aí foi a primeira prova dessa pista aí. Imagina, 6-6 na época, 2018, 17 ali era. Foi o recorde esse aí. Foi o recorde da categoria, né? Foi o recorde da categoria. Inclusive o Kimbala hoje, né, Teru? Ele tá na tua oficina ainda, né? Uhum. Ele deu uma parada, deu uma tirada de pé nesse ano e volta com força total. Ele pegou e fez todos os upgrades do carro, entendeu o que tinha que fazer, adequou o carro agora, com todas as peças que ele ficou parado esse ano, né? E todo esse tempo aí. Então ele colocou uma embreagem, a cerâmica centrífuga, trocamos o turbo, deixou o carro pronto, trocamos a relação de câmbio para Toledo, deixamos o carro pronto. Porém, daí agora Toledo foi cancelado, né? Que show! A galera tá fazendo bagunça aqui hoje no estúdio, aqui, hein? Não tem problema, não. Vamos continuar aí com os vídeos, porque tem um cara... Olha, eu gosto muito desse Polenta. Mas pensa um carinho que eu tenho para esse gordo lindo Dorval. Ele pediu para me mandar um beijo. Ô, oh, Dorval, um beijo. Beijo, cara. Do presidente prudente. Dorval... Ó, o trabalho. Tem que ficar empurrando o carro de ré. Ele dá trabalho, gente. Inclusive, o Dorval aí é o gol caixinha da dianteira Turbo B mais rápido do Brasil. O primeiro que entrou no 6-6, né? Sim, acho 6-5. Eu acho que foi 6-6. 6-6, né? 6-6. Então, Teru, qual que é a diferença de fazer um gol caixa, que é um gol quadrado para quem está assistindo, para os tradicionais gol bola, G3, G4, etc? Muda muito a estrutura do carro? Muda. Ele dá bem mais trabalho de fazer um quadrado do que fazer um... Um geração assim, né? Geração 1, 2, 3. O entre-eixo já é mais curto um pouco, né? Deve dar uns... Um 7 parcial dele, boa, 4, 6... Que ele virou 6-7. 6-7 nessa. Dá bem mais trabalho de fazer o carro, não é tão simples igual... Simples não, né? Nada é simples, mas os geração são um pouco mais fáceis, assim. Até de fazer tracionar na largada ali. É bem complicado o quadrado. Como é que é o Dorval como piloto na equipe Teru? Cara, o Dorval é uma moça, cara. Ele é uma moça, é carinhoso com a equipe inteira. Eu falo que, tipo, se ele andar bem, se ele não andar, ele tá bem também, entendeu? Cara, ele é sensacional.
Até aproveitando, porque o Durval mora em Presidente Prudente, se não me falha a memória. É longe, né? De Londrina não é tão longe também. 200. Vai dar 200. É que nós estamos longe, na verdade, né? Nós estamos bem longe, né? Então... Mas é complicado ter pilotos de longe como o Alexandre? Rete, jeans? Cara, é... Não. Não, eu já sei, a gente já, tipo, pegou o hábito já de... Telefone, o WhatsApp hoje é muito prático, né, cara? Aproveitando o vídeo dele aí. É. Porque assim, ó, a logística, como é que fica assim, ó? Claro, é WhatsApp, é telefone hoje, mas pro piloto, porque ele não vem pra tua oficina, né? É raramente que ele vem, ou ele vem? Ele vem, cara. Ele vem sim. Não é frequente, lógico, dá mil quilômetros pra ele, né? Da oficina. Não é frequente, mas ele já veio na oficina umas 3 vezes, 4 vezes já. Até esse carro aí foi montado agora. Então, é isso que eu ia te pedir agora. Esse carro ficou lindo, cara. Ficou um espetáculo. Qual é a potência, o potencial para onde que ele vai chegar esse carro aí do Alexandre, cara? Porque ele corre também com 16 válvulas. Esse é o 16. Esse é o 16? Esse é o 16. Ah, a gente passou toda a mecânica do preto. Eu ia te pedir agora. Vermelho. Então, o preto foi aposentado e passou pro vermelho. Isso. O preto ele vendeu a carroceria e passou todo pro vermelho. Ele tem uma paixão por esse carro, né? Por ser vermelho, por esse carro aí. Uhum. Entendeu? E a gente... Passou a mecânica para ele e foi a primeira prova que andou depois que mexeu veio no carro. Já de um 5 duro, né? A gente teve um problema de quebra lá no Velopark, do cabeçote, mas agora estamos refazendo. Mas o carro ficou muito melhor que o preto, sem sombra. Eu nunca tinha saído de um 517 com o preto, tá? Você vê que não foi uma largada boa ainda, o carro deu uma puxada de lado ainda. Essa passada sobrou pressão para tudo quanto é lado, ele virou 5.9. Veio todo despregado, uma boa parte aí. Faltou nas entradas de marcha, sobrou nas saídas de marcha. Um carro novo, um projeto novo. Acho que foi a primeira passada, primeira ou segunda passada. A gente já vai falar da dianteira Turbo A, porque tem muito assunto da dianteira Turbo A. Tem, cara. Esse ano vai ficar legal pros multi. Então, cara... muitos comentários está tendo aí, gente, no grupo da dianteira Turbo A, que vai mudar o regulamento da dianteira Turbo A. Então, vários preparos. Já mudou. Já mudou. Já é saiu. Oficial. Já saiu. É oficial, então. Oficial. Tá. Primeira mão, então, Teru. Você que prepara com dianteira Turbo A, o que muda na categoria dianteira Turbo A? Porque, primeiramente, é o seguinte, antes de tu falar o que muda, por quê? Você acha que a dianteira Turbo A... Ela estava escondida perante a dianteira Turbo A Light? Ela estava, tipo, no anonimato? Não. Não, porque teve 2 ou 3 carros que virou 5.5. Inclusive 8 válvulas. 8 válvulas. Juninho. O Juninho, da R-Stec. Tem do Caio lá. Do Caio, né? Não é do Caio, é do cliente do Caio, né? Cliente do Caio, claro. Da Space Tech. Tipo assim... E eu não posso puxar sardinha para nenhum lado, porque eu tenho dentro da oficina o carro do Marco Aurélio novo, que é o 8 válvulas, Turbo A, e tenho o 16 do Alexandre. Vamos falar assim, se eu não preparasse Turbo A, o que eu pensaria da categoria? Tá? Eu acho que tem que tentar aproximar os tempos do 8 e do 16 nos 201 metros, que foi o que eles estão tentando fazer. Tá? Porém, tirar peso é uma das coisas mais caras que tem num carro de corrida. Mais que o motor, que turbina. É muito caro você tirar um peso de um carro. Porque a gente tem um regulamento, a gente não pode sair cortando qualquer coisa. Entendeu? Então a gente não pode mexer na estrutura do carro, não pode sair cortando o carro para o torno direito. Então custa muito caro fazer peças de billet, fazer peças que são permitidas billet, entendeu? Não são tudo que pode fazer também, tem uma parte ou outra que pode, umas não pode. Então, assim, é muito difícil tirar peso e custa muito caro tirar peso. Então, o que eles fizeram? Antigamente, 910 kg cabeçote 8 válvulas, 930 kg, se eu não me engano, ou 935 kg cabeçote fundido, SPA, e 1000 kg os multiválvulas, 16 e 20 válvulas. Eles baixaram o peso para 960 kg. O multi? O multi, tiraram 40 kg do multi. Mas para tirar 40 kg do multi é muito difícil. Porque a mecânica já é pesada. Pesa muito mais? É bem mais pesado.
O cabeçote é 16, o escape é mais longo, a turbina é maior. Tipo assim, apesar que os 8 também estão usando turbinão agora, também está mais ou menos igual. Mas assim, o cabeçote é mais pesado, se torna um pouco mais pesado a parte mecânica dos 16 válvulas. Então já não é tão fácil. Aí se pega um piloto que pesa 100 kg, ferrou. Já não consegue. Entendeu? Então um piloto bom tinha que ter 70 kg. Então como é que faz? Tem um piloto com 70 kg? Tem. O Aldir Rocha pesa 70. Entendeu? Mas é... Então são raros, assim, né? O piloto magrinho, né? Geralmente meio gordinho. Normalmente na arrancada é isso aí mesmo. Aí o que acontece? Eles baixaram para 960 kg, pode tirar os vidros traseiro e o... Eu não lembro se foi os das portas também, tá? Eu lembro que foi os dois traseiros. Tem que estar com 3 milímetros de espessura, encaixado na borracha original. Não pode parafusar igual tipo um FLD com um Lexan de 2 milímetros, 1 milímetro e meio, não sei. E tem que estar tudo encaixado na posição original, tá? Então, assim, aí não fica tão difícil e tão caro de você... Tá, de você... deixa eu entender. Vai ser permitido o Lexan. Porém, vai ser nas laterais, eu não lembro se foi, eu não lembro direito. Mas se tiver alguém nos comentários agora, aí nos comentários, auxilie nós aí, gente, por gentileza. Eu sei que nas traseiras vai poder, Lexan. Da porta atrás, das portas para trás. Isso. Okay. Tem que ser de 3 milímetros... tem que estar encaixado na borracha original, não pode ser parafusado. O que que diferencia o parafusado para a borracha? Cara, eu acho que eles não querem descaracterizar o carro, né? Tipo, quer parafusar por Lexan e vai para força livre. Tá, e outra pergunta. Muda muito o peso só com o Lexan assim atrás, na tua opinião? O problema maior, da maior briga aí sim, vai ser porque eles não mexeram na porcentagem do eixo traseiro. Dos 28%. Dos 28%. Então vai manter os 28%. Entendeu? Vai ser bem difícil de você equilibrar o carro assim. Porém, se eles também mexem no, na porcentagem, cara, aí ia ficar muito desproporcional aos 8 válvulas. Tá? Muito desproporcional. Tipo, manter o 8 válvulas, ou baixava para todo mundo. Tipo assim, 26% para todo mundo, 27% para todo mundo, não ia ser legal, tipo, 16 tá com 27 e o 8 válvulas com 28. Eu não concordo, entendeu? Acho que tem que ser igual para todo mundo. Outra coisa também que eu acho assim, na Turbo A mesmo, na 8 válvula, tá? Muitos carros não conseguem chegar no peso de 910 kg, que é o limite. Eu tenho o carro da Fabiola. Fabiola pesa 60, 61, 62 kg. Chassi de grilo. Vamos falar assim, que para o carro dela virar um Turbo A, eu troco a turbina e coloco o nitrometano. Certo? Uhum. Correto? É um carro dentro do regulamento da Turbo A. E o carro dela pesa 912 com ela dentro. Nossa. Então o que acontece? Nossa. Então o que acontece? É porque ela é magra. Só que o santadão dela não é de cromo, eu não precisei gastar dinheiro. Aí você pega o carro do Hiroshi. Na época o Hiroshi estava um pouquinho mais gordo, teve que fazer o santadão de cromo, teve que fazer um monte de coisa para chegar no peso. Custa muito caro. Entendeu? E ali a questão aí que tu fala para às vezes tirar 4, 5, 6 quilos e olha lá. Ah, para você tirar 3 quilos de pinça e um cilindro e outro, você gasta 7, 8, 10 mil reais. Você tira 3 no quilos. No freio. No freio. Tudo bem que você vai ter uma performance melhor do freio. Beleza, o freio vai ser muito superior. Vai. Mas, cara, estamos falando de 7, 8 mil para tirar 3 quilos. Entendeu? Permitido portas laterais e tampa traseira. Tá permitido. O Ricardo isso. Que comentou agora. Então tá permitido. Só foi essa mudança na dianteira Turbo A para esse ano? Sim. Só o Lexan? Só. Lexan e o peso, né? 960 quilos. E o peso? No Paranaense, se eu não me engano, é 970 quilos. Eu li o regulamento. No Paranaense é 970. Tá. Na Speed, eu li o regulamento da Speed. 960. O Velopark eu não sei se soltou já, mas eu acredito que vai seguir mais ou menos nessa linha. Mas é isso aí. Tu acha que essa diferença de regulamentos para as pistas, por exemplo, esse ano retorna a Arena Race, que é uma pista que eu sei que tu gosta de andar aqui em Uberlândia. É muito legal lá. Eu tenho um carinho especial lá para o Júnior, lá um abraço ao Arena Race. Tem Tremembé, tem Speed, tem Toledo, tem Velopark.
E muda, queira ou não queira, isso, a gente analisar, e quem sabe vai ter 3 regulamentos no meio dessas pistas todas. Como que fica o Teru com seus pilotos para as pistas? Cara, mas se for próximo, tipo, você faz o carro ficar com 960 kg, correto? Deixa 10 kg de chumbo com o nome do cara. E o lugar certo. Põe na balança, põe 10 quilos lá e vai. Não dá tanto trabalho. Agora, o problema é quando você tem que tirar 50 ou pôr 50. Aí ferrou. Entendeu? Mas 10 quilinhos ali vai embora. Júnior Siqueira acabou de comentar também que é isso aí mesmo. É laterais, Lexan e vidros traseiros e o tampão. Tampão de fibra, então. É isso? É, eu acho que você pode... Ah, é até mais essa. Você pode escolher uma peça de fibra, uma peça do carro pra você trocar por fibra. Tipo, você... Capu é capu, não pode pôr outra. Tampa traseira, tampa traseira. Paralama, paralama esquerdo. Paralama direito. Interessante porta. Isso, cara. É, você pode pôr uma peça de fibra. E o que eu acho também, assim, que o regulamento tem que se ajustar esse lance do peso todo ano. Vamos supor lá que é o 16 óvalo agora e enfio um 5.4 lá. É. O ano que vem, ou coloca 10 aqui, ou tira 10 do 8, mas daí tem que ser pouco. Não fazer uma proporção grande. E vai pro ano que vem de novo. Entendeu? Até dá uma equilibrada grande assim na categoria. Entendeu? Apesar que os multi também, nós viramos 5.640 com o Alexandre, com o preto, saindo de parcial alta de 60 pés. Não decidiu um 512 que ele saiu com o vermelho. Se eu não me engano, nós saímos de 1.550 e viramos 5.640, se eu não me engano. 5.643. Eu acredito que essa diferença de peso vai andar bem mais rápido. Os carros vão evoluir, os 16 ovos vão andar bem mais rápido do que estava andando. Não que não evolua, porque tem um Astra também lá do Alex Moreton. Virou 5.611. Tipo assim. Eu sempre falo pro Alex, ressurgiu da cinza, sim, porque ele é um monstro, aquele sim, carro lá. Aquele carro tem mais de 10 anos, 15 anos na arrancada. Sim. Eles estão andando muito bem também. Tem o próprio. O Brizolari também virou 5.6. Está no Cacadaúde agora. O lá do pezão da Ixil também, o verde. Ah, sim, o doutor. O japonês. O doutor japonês. Ele saiu de 1.4 já, o doutor. Eu vi, se não me engano, foi no festival do ano passado. Ele saiu de 1.4, passou de parcial boa no meio. Aconteceu alguma coisinha para cima, que ele sempre passa com bastante velocidade, passou com pouca velocidade. Deve ter dado algum BOzinho, mas já ia andar rápido também. O que tu acha que vai virar? Uma outra pergunta. Agora, voltando a falar de recorde, dentro da dianteira Turbo A, o recorde ele se mantém a mesma coisa agora ou você acha que ele tem que ser zerado pela mudança de peso, pela mudança de característica do carro? Eu acho que não precisa mudar, não precisa mexer. Porque não foi uma coisa que vai piorar. Vai ser mais difícil de bater o recorde? Não, vai ser mais fácil. Mas menos difícil, que fácil não é, né? Vai ser menos difícil. Porque pra você quebrar um recorde hoje, tem que estar a pista certa, na hora certa, temperatura, tudo, o piloto tocar bonitinho. Então, uma série de fatores também, não é tão fácil quebrar um recorde. Se vamos supor assim que se tivesse subido lá o 8 válvulas para 950 e o 16 para 1.020, aí eu acho que teria que zerar. Porque ia ficar muito mais difícil chegar no 5.539. Entendi. Mas agora não, então foi para melhoria, eu acho que não, e não foi em peças de performance, não trocou um pneu para um pneu maior, não, ou para um pneu menor, não, eu acho que foi só no peso, eu acho que não precisaria zerar o recorde. Já, que nem na Turbo B também, não pode mais o Phantom. Eu acho que não precisaria zerar os recordes, mas isso aí eu acho que já zeraram da outra vez, se eu não me engano. Quando proibiu o Michelin, eu não lembro. Sim, eu não lembro. Foi zerado. Não posso falar, não posso afirmar. Foi 2014, se eu não me engano. Não posso afirmar. 2003. Mas eu acho que também não precisaria mexer, entendeu? Porque esse ano o Phantom você foi, né? Sim, não pode mais por causa da data de validade, né? Entendeu? Então tá todo mundo correndo atrás, eu também nem sei o que usar. Eu ia te pedir agora, o que tu vai usar? Cara, a gente deu um tiro no escuro lá, comprou um Michelin. E vamos tentar de Michelin. Tem várias pessoas usando Continental, Dunlop. Inclusive, se vocês precisarem de pneu aí, ó, Atacadão Pneus, agora site de vendas do Brasil, tá? Ele entra lá que tem o cupom de desconto de 5% do Fora das Pistas. Entra lá e vai ter. Fala aí, Marcel. O Guilherme pediu qual a dificuldade dos campeonatos igualarem os regulamentos. Cara, eu não sei.
acho que é falta de conversar, porque se igualar fica bom para todo mundo. Fica bom para todo mundo, cara. Acho que falta conversa entre os organizadores de cada estado. Quem faz o regulamento de cada estado. A federação de cada estado. Se conversar e fazer um unificadão. Entendeu? Cara, é muito mais fácil. Entendeu? A Standard mesmo tem um negócio na Standard cabeçote, eu não faço Standard, mas que não pode cabeçote alto, outro lugar não pode, baixo, não sei que lá como é que é. Só pode baixo, alto aqui e não pode alto no Race Valley, Arena não pode, só baixo. Então, cara, você imagina, o cara tem que ter 2, 3 cabeçotes. E de um aspirado que... Meu, imagine só, não dá. Cristiano, pega 2 águas para mim, por gentileza. Voltando no, na Turbo B, sobre o regulamento da B, se eu não me engano também, acho que mudou a dureza do pneu. Vai aumentar a dureza? Acho que foi para 60. Era 55 banda e 65 em cima, né? Aí teria que zerar o recorde, que vai ficar mais difícil você chegar. Claro. Aí eu concordo. Entendeu? Mas pela troca do pneu somente, não. Obrigado. Pela troca do pneu somente, não. Mas se mudar a dureza, eu não peguei para ler, eu peguei uns dias de férias. Aí não peguei ainda a fundo para ler os regulamentos. Cara, um detalhe. Eu vi bastante gente comentando também, assim, a gente vai conversando com pilotos, equipes, né? Se mudasse os pneus, tipo da dianteira Turbo Light, o que você acha que isso mudaria? Por um exemplo, a gente tem a parceria aqui com a G, que tem o CT Drag. Se colocasse o pneu da G numa dianteira Turbo Light, para limitar a categoria, tu acha que isso facilitaria e não precisaria ter mexido, quem sabe, na A? Ou não mudaria mas nada? Mas o problema da A não é a Light. O problema da A é o problema do 16 e do 8 válvulas. Não é a Light. Não é a Light. Eu acredito, sei lá. Tem vários Light andando bem? Tem. Mas tá diferente de um décimo e meio. Assim, da maioria para a maioria, vamos uhum. falar assim, né? Você fala de usar um pneu AG no Alight? Cara, teria que testar. Tipo assim, não testar que eu falo, que a gente sabe que o pneu é bom. Até o Tomate andou lá na Race Valley e virou o mesmo tempo, se eu não me engano, com o Mike Thompson. Cara, não sei. Seria legal? Eu acho que seria. Custo-benefício, pneu bem mais barato. Mike Thompson não tem toda hora. Entendeu? Tem que ficar fazendo estoque de pneu Mike Thompson de R$8.000. Como é que faz? Entendeu? Piloto que anda sempre, você tem que ter lá um par. O do carro mais um par zero. Entendeu? Como é que faz isso? Entendeu? É complicado, é grana. Mas... Não, foi uma opinião mesmo. Galera, não deixa de entrar e votar na enquete aí. Já encerrou a primeira enquete? Tá, vamos lá. Então, a pergunta... 71% tu acha que foi para aqui? 201 metros ou 402 metros? Cara, eu acho que o público gosta dos 402. Eu acho. Tu acha que então 402 foi o que ganhou? Pode ser que sim. Não. 201? 71% foi para 201 metros. Massa. Eu particularmente, eu tenho pilotos, que nem eu tenho o piloto, né? Que é o Aldo, ele ama os 402 metros. Ah, o Aldo é a raiz, né? Ele, de lá ama qualquer coisa, né, mano? Ele curte a quarta marcha, assim, com tudo que dá. Porém, se falar pra mim, Peru, eu prefiro 201 metros. Por causa de quebra? Cara, eu faço overbush. Tá? Eu faço. Eu venho com tudo que dá de terceira marcha, vamos falar do Turbo Light. Vamos falar do carro do Aldo, que é o que ele anda. Eu coloco a terceira com tudo que dá, eu ponho a quarta e faço um overboost, eu tiro. Eu deixo a critério dele. Na hora que você quiser que o estanque fique, que a pressão, você me... Tu tem medo, Tiru? Cara, não é medo, cara. É assim, ó. Eu não sei se é medo também. Não sei se é, não sei se não é. Cara, eu já andei umas... Acho que umas 5, 6 passadas com o Aldo mesmo, que ele chegou e falou, não, pode... Pode carcar. Pode manter. Tá? Não quebrou. Não quebrou. Mas... Tu acha que numa quebra dessa pode acontecer alguma fatalidade? Claro. Vamos pegar um exemplo simples, tá? Aquela vez no carro da Fabiola, nos 201 metros, lá no Arena, que o bloco abriu do motor. Horrível. Cortou o pneu. E se tá nos 400 a 300 por hora?
cara vira passageiro, vai bater o carro, vai capotar, sei lá. Pode acontecer uma fatalidade. Entendeu? Porque o nosso maior problema, o que, que é? Eu falo assim, eu não tenho medo de um pino de pistão quebrar, eu não tenho medo de uma biela quebrar, eu não tenho medo de um pistão derreter ou derreter um cabeçote. Não tenho esse tipo de medo. Entendeu? Eu acho que a pressão está ali para ser usada. Entendeu? Eu tenho medo do bloco. O bloco do motor eu tenho medo. Como que é o problema que todo mundo tem, entendeu? Eu já abri 3 blocos dentro da oficina. 3. Entendeu? É feio a coisa. É feio, não sobra nada. Entendeu? Da Fabiola mesmo, teve que fazer uma reforma no carro. Teve que trocar a frente do carro. Lembra que a gente foi gravar, que a gente levou o carro junto na chateação? Isso. Desconfigurou. Você fala, cara, mas bateu... Mini frente e sumiu. É, bateu o carro, não, abriu o motor. E não é só isso, aí você vai... A turbina é 30 mil, aí você vai comprar uma biela é 15 mil, você vai comprar um vira é 13 mil. Cara, não é que você vê, uma quebra dessa custou 80. Entendeu? Então... Por, às vezes, não querer ter o overbus. Isso. Ou tu acha que o overbus isso. também não ajuda, não auxilia tanto na quebra? Ah, auxilia. Você vem com 4,5 kg, 4,6 kg, 4,7 kg de turbo... De terceira e põe 4 kg, 3,8 kg de quarta. E se o carro não perde tanto? Então, cara, a gente tem um problema de limitação do turbo, tá? Perde. Falar pra você que não perde, perde. Mas automaticamente também você tira um pouco de contrapressão do motor, tá? Fica mais leve. O motor solta um pouco de alta, porém tem menos ar pra dentro, mas... É difícil de entender, assim, pô, mas eu tenho mais turbina, mas meu carro anda menos? Às vezes acontece. Tá embuchando, não sai de dentro do motor, entendeu? Então, se você tira a pressão que tá entrando, automaticamente você consegue descarregar mais fácil, tá entrando menos, e o motor acaba soltando, entendeu? Mas perde. Perde sim. Não digo que é o caso da Turbolight, entendeu? Coisa. Onde que tu acha que vai chegar a dianteira turbo A com essa nova configuração, esse novo regulamento agora? 5.5. Até aproveitando, quero agradecer o Júnior Siqueira aí que está acompanhando a live, ao Agno também. Inclusive o Agno, o Eduardo e o Rafael Casagrande estarão aqui no dia 15, né, Marcel? Dia 15 eles estarão aqui falando sobre a Speed, sobre as regras da Speed. O Júnior Siqueira está convidado aí, ó. O recordista brasileiro da dianteira Turbo A estar aqui no programa. Já te convidei lá na Lessan. Então tá me devendo essa visita aí, tá, Juninho? Por que tu acha que vai chegar a dianteira Turbo A nos tempos falando agora? Cara, quando o Júnior Siqueira entrou o primeiro 5.5, acho que foi 5.5, 80 e poucos, não lembro de cabeça. Eu já achei do caralho. Falei, mano, que da hora. Ele é uma pessoa muito gente boa, ele, o Juninho também, da Restec. A gente troca muita ideia, eu gosto muito deles. Eu falei, caralho, que puxada, mano. Tá. Quando ele entrou o 3.7 no meio, eu falei, agora fodeu. Cara, 3.7. Aí, pá, 5.5, 39. Eu falei, agora fodeu. Tipo assim, mas são pessoas que merecem muito, entendeu? São pessoas humildes e tal, e gosto muito deles. E eu acho que entra 5.4 esse ano. Até o Júnior Siqueira, eu acho que é um dos favoritos aí. Com esses upgrades? Ele não... Eu não sei se o carro dele é no peso. Ele, né? Mas se o carro dele não for no peso, ele vai ter como chegar no peso agora. Porque liberou os Lexan. Perfeito. Porque é pro 8 válvulas também. Então, mas ele acabou de falar agora, que a produção me falou aqui, que pros 402 é injusto pros 8 válvulas. Mas eu acho que o regulamento pros 402 não muda, é 1.000 kg. Ah, se mantém o mesmo regulamento dele. Sim. A mudança, até então, se o Agno estiver assistindo, eu pede pro Agno aí, Marcel. Tá bem. Ó, se é esse regulamento que muda da dianteira Turbo A, se é apenas para 1/8 de milha, 201 metros, não, ou para 402? Não, eu acho 402. Que os 402 vão manter os 1.000 kg, pelo que eu fiquei mantém sabendo. Mantém o regulamento antigo. Não sei se... Eu acho que mantém 1.000 kg. Perfeito, mantém o peso, que daí tu coloca o peso. Mas pode manter os Lexan. Pode manter os Lexan, não tem um porquê. Se você tá com peso, não vai mudar nada. Eu acredito muito que seja isso. É bem interessante. É que nem eu falei pra você, eu não peguei pra ler os regulamentos ainda assim a fundo. Tá de férias, né? Eu que te trouxe aqui. Bom, vou falar do Marco Aurélio de Paula, cara. Marco Aurélio de Paula. Foi você que fez ele montar o dianteiro Turbo A? Light?
Não, dele é turboá. Não, então, foi você que fez montar um turboá? Não, ele que escolheu. Vai aposentar o dianteiro turbo B? Não. Vamos ver aí, ó. 6.440, né? 6.440. Tá, ele tá assistindo aí, ó, Marcão. Marcão veio no programa aqui com o Cris Júlio, foi, né? Não. Não, com o Gina. Com o Gina. Meu Deus do céu. Coitado do Marcão. Eu assisti. O negócio do patinho, do Gina. Não sei o que lá. Aí, o Marco Aurélio, que lá em Toledo se consagrou aí, recordista nacional. Era o tempo mais baixo do Brasil. Inclusive, ele é o segundo dianteiro turbo B mais rápido do Brasil hoje na atualidade. Eu tenho um carinho muito grande pela dianteira turbo B. Eu gosto muito da dianteira turbo B. Eu sou apaixonado. Eu gosto muito da dianteira turbo B, porque é uma categoria... Era desafiadora, eu acho, né, Terio? É muito. É uns detalhes, é muito detalhe. Se não tiver tudo certinho, não funciona. É incrível. Até certinho é difícil. Essa foi a puxada. E o Marco, foi. Eu acho que vale muito o piloto aí também, ou não? Vai. Porque todo mundo fala que a dianteira turbo C tem que ser piloto, mas... Na B não, que é só acelerar. Não é. Turbo B tem que tirar o pé da embreagem. Não adianta, o hidráulico não faz sozinho. Você dá um auxílio pro piloto, mas ele tem que tirar o pé da embreagem devagar. Não pode também limpar pro lado. Se ele não afundar a quantidade certa no pedal, também não larga. É, cara, então ele tem que entrar, alinhar, voltar o pedal da embreagem toda hora o mesmo tanto. Não pode ficar catando a embreagem. Cara, é bem difícil. Não é fácil. Aproveitando até falar o seguinte aqui, ó. Vamos ver. Eu tinha feito umas perguntas aqui, ó. Você, até solta pra mim agora, sabe qual, Marcel? Pra mim entrar nessa pergunta, solta aí o vídeo de um cara que voltou à casa do Peru. Cascavelense, tem um carinho gigante. Charlão. Esse aí, Charlão. Aí, ó. Esse vídeo aí foi de 2016, né, Peru? Foi, cara. Nós quebramos um recorde nacional aí. Foi o primeiro 6-6 do Brasil. Não, o segundo 6-6 do Brasil. Foi o Pedrinho Prudente, depois foi ele. Ó, eu lembro que a gente não andava no Arena. 4-5. Não, e eu me lembro que foi uma prova tão emocionante, porque nessa época o Arena tinha premiação em dinheiro, lembra, Teru? Sim, eu ganhei nessa prova aí, ó, o Charles me deu Era 3 mil reais, se eu não me engano. Era não sei quantos por cento das inscrições de cada categoria. Isso aí. O Charlão me deu, acho que R$1.500. E o Pé também saiu recordista na Turbo C. Isso, foi o primeiro 6.9. Foi o primeiro 6.9. Olha o Ponte como tá gordão, ó. É verdade, Ponte. Oh, volta aí pra mim, Marcel. Volta ali. Essa... Tá, vamos ver aí. Vamos ver o Ponte ali depois ali. E eu acho que o do pé deu mais 700 e pouco, né? Cara, então, aí que chega a minha pergunta, porque daí eu quero voltar lá no Marco Aurélio, pode deixar rodando aí. Até pra encerrar do Charles aqui, nessa época do Charles, o Charles estava numa maré, lembra? Que ele não vinha andando, não conseguia desenvolver o carro, lembra? Que eram as provas em Maringá ainda, que tinha, daí tinha em Cascavel, Balneário, envelopar, que não conseguia desenvolver o carro, não conseguia ir. Ele estava até pensando em desistir naquela época. Sim. E ele me falou, não, cara, eu vou tentar mais esse ano. Mas, quer dizer, eu vou tentar mais esse ano. A voz de cedo. E se eu não der, eu vou desistir. Sabe, o Chailão falando, chega sim. Bem assim. Na verdade, eu não conseguia pôr esse carro aí no 6.9. Tá? Ele nunca tinha entrado nos 6 segundos, não. Verdade. Era 7.0, 7.001, 7.005 e não conseguia pôr esse carro no 6.9. Verdade, agora tu me recordou. Tá? Aí o carro não aceitava a pressão e quando a gente foi andar aí, cara, foi a coisa mais incrível do mundo. Eu nunca mexi no carro dele, tipo de dar uma pôr pressão. Vamos falar, grosso modo. Era sempre pisando em ovos e tal. E essa prova aí foi só pressão. Falei, meu Deus, cara, como tá cabendo tanto e tal. E assim foi até virar, entendeu? É uma loucura. Foi uma alegria. É. Nessa época aí, pra mim voltar a hoje, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 anos atrás, foi aquela polêmica do controle 6-6, que nem acreditava, a Arena Race explodiu e tudo mais. Perfeito. Tu imaginaria que hoje uma dianteira turbo B viraria 6.366? É assim, ó. Quando a gente virou o primeiro 6.5, lá no Arena mesmo, foi na prova seguinte dessa aqui que o Charles entrou 6.5 e o pequeno... Que virou recordista nacional pequeno. Isso, é.
6.54, né? O Charles saiu com o recorde nacional, né? O Pequeno entrou primeiro, bateu. E depois o Charles. O Charles veio atrás e virou mais rápido um pouco. É, foi na mesma bateria até. Tu imaginava que ia vir? Quando viramos 6.5, eu pegava a parcial do carro da Sabrina, que era mais rápido, a parcial do carro dela, e fazia somatória, eu já sabia que ia entrar 6.4. A gente faz as contas, né? Então eu pegava a parcial do carro dela, tal, somava com o carro do Charles, tinha puxado para cima. Falei, nossa, cara, a gente... Naquela época lá, se somasse as parcial, nós entravamos 6.450 e pouco. Naquela época. Aí eu falei, cara, se a gente conseguir sair aqui e tal, a gente ficava fazendo conta, tentar trabalhar no carro, né? Quando viraram 6.4, que foi os Cariotti. Foi o Alessandro Wallace, lá em Race Valley. Isso. 6.478. Isso. É, eu fiz umas contas, falei, cara, Bero 6.3. E beleza. Até demorou, né, se for analisar, né? É que não é tão fácil, né? É. É muito difícil. É muito difícil, cara. É muito difícil virar, assim, 6.4 já é difícil, 6.3 é sonho, né? Assim, é um sonho, mas quando o Marco Aurélio, a gente começou a conseguir um bom resultado, o Marco Aurélio investindo, falou, não, vamos fazer o que tem que fazer, e vamos tentar isso, vamos tentar aquilo, e tipo, a gente trocando ideia, eu tentando de um lado, se empenhando de outro, foi quando a gente chegou num resultado que deu esse ano, tá? Agora, eu tenho na minha cabeça o que aconteceu, que nós já viramos 6.340. Se juntar aquele 1.670 que ele saiu... É, porque não tinha parciais tão baixas, sim, de 60 pés. E nós saímos acho que 4 vezes de 1.6 já com o carro dele. Nossa, é animal pro radial, né, cara? Porra, cara, é muito rápido. É muito rápido sair de 1.6. Então, assim, a gente já tem na cabeça que entra um 6.3 mais baixo, assim. Você mais abusado. 6.2, vem. Cara, a gente achava impossível entrar 6.4. Lá em, quando viramos 6.6. Eu me impressionei muito com o 4.3, que nem o Cadu, que entrou, sim, no Velopark. Cara. Eu troquei uma ideia com ele lá no Velopark. Ele falou, o Cadu pilota muito, né? Ele falou, Teru, eu larguei que eu senti que largou, eu enfiei o booster mais de primeira, eu soltei, pus segunda, na cara da segunda eu enfiei o booster mais e fui apertado até cruzar a linha. E eu assisti a passada dele de cima da arquibancada, o carro dele passou no limitador, ele passou com menos velocidade da passada anterior. E eu falei pra ele lá, ele deve estar assistindo, se ele não tá também, ele pode confirmar aí. Tá que assistindo. Eu falei... Ele pode confirmar que eu falei para ele. Ele falou assim, aí você passou a 190 e pouco. Na outra você passou a 205, não lembro. O câmbio acabou. Você passou no limitador. Ele falou, acabou mesmo. Se ele tem um câmbio um pouquinho mais longo, ele tinha enfiado mais rápido. E o 6.3 médio, baixo. É. E quando gruda, vai curtando tudo, né? As marchas vêm engolindo na pressão, vem colocando. Então acaba encurtando tudo. Cara, eu acho que vai ser a categoria bacana esse ano. Vai. É o que eu falo. Tem que ter pista. É, não adianta. Pista, né? Não adianta o cara e outra, mudou o pneu também. Não vai ser tão fácil. Tá? Isso. A gente já estava acostumado com os Phantom e tal. Vai mudar a dureza. Se mudar a dureza, o recorde vai ter que cair. Vai ter isso que aí cair, não tem, né, jeito. Isso aí não tem jeito. Então, cara, eu fico feliz, assim, porque tudo tem que evoluir. O recorde está ali para ser batido. Todo mundo quer bater. Todo mundo quer ser o mais rápido. Eu não saio da minha casa pensando em ser o último colocado. Eu saio da minha casa para ganhar, mas eu sei perder. Entendeu? E a gente tem que saber primeiro a perder também. Entendeu? Então, quando alguém quebra um recorde, é bom para a categoria. Para as pessoas correr atrás e chegar naquele tempo. Entendeu? É legal. Então tem que existir. Cara, é o seguinte, quem você vê hoje da dianteira Turbo B? Oh, meu Deus, Fabíola Dalbo! Chegou o sushi. Chegou? Tá bom. Tá bom. Pago pela Teru Motor Esportes hoje. O seguinte, quais são as equipes hoje, não sei se dá pra citar, que tu acha que são os grandes ou os pilotos que têm aí as grandes possibilidades
de brigar por um título, por um recorde, pelos 6-3 aí no Brasil hoje? Cara, pode citar alguns ou é difícil? Não, eu não vou citar ninguém porque todo mundo é capaz. Entendeu? É, sempre tem pessoas que às vezes novas chegando no topo, e às vezes que tá no topo não consegue andar um ano. Entendeu? Então. Lembra do Graxinha? É, apareceu, bombou, andou rápido. Mais baixa, né? Sim. Eu acho que ele tem umas parcerias então, bem baixas. A gente não pode colocar nomes e nem desmerecer ninguém, né? Porque não dá para citar um nome e deixar outro de fora, então claro. Eu prefiro não opinar. Vamos lá. Seguinte, ó. Vamos falar daqui a pouquinho, galera, sobre os desafios que a Área 47 vai enfrentar a Área 41. Sábado o Teru tá de férias aí até segunda-feira. Ele e o Bombril. Eles vão ficar por aí, estão ali em Bombinhas, curtindo um pouquinho. Convidou até nós aí amanhã para comer uma carne lá e tomar uma cervejinha. E ele me olhou agora, eu digo, velho. E o seguinte, galera, tem uma enquete, vai rolar mais uma enquete daqui a pouquinho. A primeira enquete aí. A primeira enquete foi a seguinte: você preferia provas de 201 ou 402? A 201 ganhou com 71%. Nós vamos mostrar daqui a pouco, então, os pilotos que vão se enfrentar na área 41 e 47, que acontece nesse sábado aqui em Balneário Camboriú. Já tá rolando a outra enquete. Qual é, Marcel? Quem vence o desafio? Quem vence o desafio? 41 ou 47? Vote aí. E também, cara, olha quem tá ao vivo com nós aí. Repete pra mim aí: Cadu Moreira, Pântio, Aldo Hiroshi, Udema, Itaubi, Agno, você falou mais, Julinho, Barba de Mendigo, cara, Marcelo Duarte, tem grandes nomes aí da arrancada, obrigado a todos vocês, Menguinho, todos os nomes aí estão assistindo aí o Fora das Pistas nessa temporada. Galera, é o seguinte, ó, eu vou voltar, eu vou agora para um breakzinho bem rápido, tá? Um videozinho bem legal falando sobre a área 47 e 41, é 30 segundinhos de vídeo. E aí eu vou voltar a falar com o Teru. Tem umas perguntinhas bem legais. Solta o vídeo aí pra mim, vai. Desafio entre listas. Área 47 versus Área 41. Dia 5 de fevereiro. Início às 14 horas. Local: Speedway Music Park. Façam suas apostas. Qual área leva essa disputa? É, já troquei de boné, já troquei de camiseta. E falar de camiseta, deixa eu pegar minha planilha aqui, inclusive. Porque é o seguinte, ó, você que está assistindo em casa, você já conhece essa marca que eu estou na cabeça aqui, né? Headline. Headline é parceira do Fora das Pistas mais uma temporada. E Garrett também é parceira nossa aí nessa mais uma temporada aí, juntamente aí com a Metal Royce que eles têm vindo. Inclusive, bota na tela para mim da Garrett, hein, Marcel? Turbina, roletada completa, plug play para Golf MK7. Entre em contato aí com a metalroyce.com.br/Garrett e adquira aí as turbinas e todas as peças que você precisar aí para o seu carro, para o seu carro de performance. Galera, é o seguinte, a camiseta que eu estou usando agora é da FP. Desculpa, a FP, por mais um ano, fechou uma parceria aí com o Fora das Pistas, com o Jackson Locutor. Muito obrigado ao Mike, à família FP. A FP aí que tem, cara, praticamente a gente estávamos conversando. Praticamente todos os carros de arrancada, carros de listas e tudo mais no Brasil, hoje usam os pistões AFP, né? Tá credenciado. E no final, daqui a pouquinho, a gente vai mostrar um vídeo bem legal da AFP, mostrando os pistões, configurações. A gente vai mostrar também, do decorrer desse ano, vários modelos de pistões que vêm aí com novidades para a AFP. Bacana? Lotse, solta para mim a Lotse aí. Grande Daniel da Lotse, olha onde está chegando os volantes da Lotse, meu amigo. Daryl Dave, Murder Nova, nos Estados Unidos, os Corridas Proibidas, eles estão usando os volantes brasileiros, os volantes Lotse. E nós aqui no estúdio temos vários modelos, inclusive vou pegar um aqui na minha mão agora. Ó. Esse aqui é um modelo que não tem os botões de eletrônica, é um modelo todo... Pode vir, Teru. Ah, o Teru vai... Pode comer ali, pode comer então. Ó. Tem aqui, esse é o WRC,
Você pode pôr no seu carro de rua, no seu carro de passeio. Então, é os modelos legais. E agora tem também, você pode mandar, por um exemplo, você tem um Jetta ou tem um Golf, você pode mandar o seu volante lá para personalizar lá na Lotse. Então, entre em contato aí com a Lotse. Ó, enquanto o Teru tá comendo sushi ali, porque aqui é assim, né, mano? Aqui não tem muita regra. Não tem... O cara tá me dando uma fome esse cheirinho. Rapaz... Que isso? Teru, come bem porque agora vem polêmica, Teru. Seguinte, agora a gente vai apresentar os carros que vão ser os desafiantes dos pilotos da Área 47. Em primeira mão, ninguém viu. Ninguém viu. Não foi para a mídia na 47, não foi para a lista Área 47, não foi nada ainda. Nós vamos apresentar para vocês agora. E tem um desafio. Eu queria... Não tem como puxar aquele meme que ele falou, Marcel? Daquela pessoa? Não, não vou falar. Christian, procura para mim e manda para o Marcel para ele soltar aquilo que aquela pessoa falou aquela vez. Por favor, tenta procurar para mim aí, porque daí a gente vai soltar antes de soltar o banner dele, porque vai ser bacana. Ó, além disso, amanhã você vai ver os cortes aqui no Fora das Pistas, tá? Então tudo que o Teru tá falando aqui, vocês vão poder acompanhar um pouquinho amanhã nos cortes aí da essa edição. E semana que vem... Nós teremos aqui recebendo o Márcio da equipe Los Hermanos e o Carlos Ansbach, tá? E estarão... Pode vir, Teru, limpou os dentes? Teru tava comendo sushizinho ali, né? Japonês não tem como não comer, né? É bom o sushi. É bom demais. É bom. E esse sushi do Ramos aqui, nossa, cara... É muito bom. Chef Ramos é muito bom mesmo. Ó, vamos lá. Teru, seguinte, ó, enquanto vai se ajeitando aqui, quero fazer um agradecimento especial também, aproveitando que o Teru está se organizando aí, aos novos parceiros do Fora das Pistas. Esse ano o Fora das Pistas, ó, está com a Engie Pro, Metal Royce, Atacadão, Toreto, Lotse, CWD, AFP, Gart, Speedway, Mitsubishi Parts e Estúdio, Ceramic Power, AG Retorva, MM Racing Fuel, né, o combustível MM Racing Fuel que vem com nós, Stronger, a Stronger que faz aí bancos, faz plates, faz... tampas e válvulas, Stranger e a Stumpf. O Juninho Stumpf também está com Fora das Pistas nessa temporada 2022. Tem um papo que rolou em Curitiba no Armagedon. Inclusive, o Márcio Valmor Júlio, piloto da TS332, ofereceu o seu Opala, que tu tava junto, para o Marco Aurélio de Paula. Que o Marco Aurélio falou que quer fazer um turbo traseiro lá. Falou. E falou que não vai ser outras equipes que vão fazer. É o Teru. Mas, antes de tu me responder isso, lembra de um programa que você teve aqui que eu pedi. Teru, você hoje está pronto para fazer outros carros com outras categorias? E tu me falou o seguinte. Jackson, estou preparado, estou especializado para fazer dianteiro turbo A, dianteiro turbo A, dianteiro turbo B. Esses carros eu sei fazer. Não que eu não faço, mas eu sei fazer hoje. Hoje eu repito a pergunta. Com essa proposta do Marco, que eu sei que parece que já comprou até o Opala, o Teru está preparado? Não. Ai, cara, assim, eu acho que é uma categoria muito diferente do que a gente está acostumado, um motor totalmente diferente do que a gente está acostumado, porém, eu acho que... Tem que ter os cavalos e tem que fazer aguentar. Ponto. E depois vai desenvolver, pro desenvolvimento, né? Mas assim, eu acredito que a gente tem amizade com bastante pessoas aí, que dá para trocar bastante informação, para fazer um carro desse aí, tal, tal, tal. Não arriscar fazer tudo sozinho, porque vai custar muito. E às vezes a gente quer arriscar, fazer tudo, eu vou tentar que eu sou o bichão, não. Eu não sou assim. E a gente vai procurar informações primeiro para poder fazer o carro e tipo tentar não quebrar o carro, né? Mas vai estar acontecendo o projeto, vai acontecer. Vai acontecer. Tá oficial. Não tá oficial, mas não chegamos a falar, não, vamos fazer assim, vamos fazer assado. É que na verdade a gente teve pouco tempo depois do pós-Armagedon, né? Com bastante corridas assim, a gente não chegou a sentar para conversar sobre isso, né? Sem 100%. Tem que
ser tete a tete, telefone não dá, né? Tem que conversar. Marco Aurélio, fala pra mim aí, está de pé o projeto do Turbo Traseira A na Teru Motor Esportes? Ele tá assistindo. Fala pra nós aí, pode mandar. Ele pode falar melhor. Fala aí pra nós mais aí. Mais do que eu. Aí eu te peço, como você vai encarar uma categoria que hoje eu acredito que não tem mais, como é que eu posso dizer, favorito? Hoje a Turbo Traseira A, hoje, no, na minha visão do Jackson, locutora, não existe um favorito. Tem Adriano Stefani e GCR. Sim. Tem equipe Rápidos com Wellington, sim, com Márcio. Tem Los Hermanos. Sim. Tem Julieta, tradicional, sim, Julieta. Hoje qualquer um. Tem a Tech Force, que tinha o Fabiano Pinto. Então, quer dizer, tem vários pilotos de várias equipes que todos andam na balada dos 4-7, 4-8. Sim. E aí, como é que é encarar isso, Teru? Não é fácil, não. Não é fácil, não. Mas é... Se não tentar, não vai saber. Não é verdade? O que vai acontecer, só futuro, só a Deus pertence. Perfeito. Em primeira mão, então. A produção acabou de me falar. O projeto tá de pé e o Opala tá comprado. Aí, pronto. Bora mandar cortar lá no Tom, fazer as coisas. Não, ele falou que o Opala não tá comprado, não. Mas que o projeto tá de pé. Tá de pé o projeto, tá tudo prontinho aí. É só vocês se alinharem e conversarem aí para dar seguimento no trabalho. Bacana! Boa sorte. André, como você tem passado nesses últimos meses agora para refletir 2022, para mim entrar em outro assunto aqui? Cara, eu tive N problemas na virada do ano aí com... Ah, não vou entrar muito no assunto não, mas... Mas agora a gente está colocando a casa em ordem, fazendo bastante coisas aí que... Tentando mudar um pouco aí a vida. E bola para frente, cara. Peguei a cabeça e pau. Olha, no bate-papo que nós tivemos lá, você comentou bastante assim que a tua vida ela estava ficando conturbada. Sim, ela tá, está conturbada ainda. Mas agora parece que está alinhando as, sim, caixas na carroça. É. Né? É que na verdade a gente não conseguiu fazer uma definição ainda, né? É, interna da oficina ali para saber, para fazer, para tentar amenizar um pouco. Eu já venho esse ano que passou, 2021, tipo, tentando tirar um pouco da carga que tem em cima de mim, entendeu? Eu que fazia fechamento de corrida, conta de hotel, eu fazia tudo, cara. Eu chegava da corrida, eu continuava na corrida. Entendeu? A semana aí, fez fechamento, o piloto gastou tanto, tal, e tipo, a gente tem uma política para trabalhar diferente, não sei se as outras equipes é assim. Mas a gente tem uma política lá dentro que depois a gente chega no final da corrida, faz o fechamento, era eu que fazia. Aí eu comecei a delegar isso aí, entendeu? Ó, piloto, algum piloto vou ter que fazer, entendeu? Então, ó, um piloto vai reservar o hotel, o outro piloto não sei o quê, entendeu? Deu uma... para tirar um pouco de carga das minhas costas, que estava muito pesado. Ah, para você ter uma ideia, eu fazia compra para levar, eu fazia tudo. Eu preparava os carros, fazia compra, eu fazia tudo. Então, aí começou a ficar pesado. É, porque é muita coisa para se fazer. Aí pós-corrida, faz fechamento. Ó, um fulano deve... Já tem a revisão, já tem que pensar nisso. Já tem que começar a pensar na outra corrida. Então tava bem complicado para mim fazer tudo e eu comecei a dar uma... A gente fez uma live, assim, entre nós, da oficina, assim, no privado. Acho que no WhatsApp, não lembro como é que a gente fez. E todo mundo falando junto ao mesmo tempo. E chegamos nessa definição que piloto vai fazer isso, piloto vai fazer aquilo. Aí deu uma boa tirada de peso das minhas costas. E estou tentando remanejar de novo para 2022. Ficar um pouco menos de peso para a gente... A gente tem que preparar os carros, né? A gente não tem que ficar cuidando de muitas outras coisas. A gente tem que preparar e deixar o carro pronto para o piloto. O piloto tem que ir lá com o capacete debaixo do braço e o macacão dele montar no carro e andar, né? Entendeu? Então, às vezes, a gente não estava conseguindo dar um 100% para o cara, assim. Porque estava muito pesado, mas... Tudo vai se adequando, né? Que bacana. Bom, Teru, o seguinte, ó. Eu quero falar agora de dianteira Turbo A Light. E eu vou falar, sabe de quem? Fabi Landau. Ela ainda é a mandante no Brasil em oitavo de milha, em 201 metros, com um tempo mais baixo da categoria, né? Com 5.602. Tempo esse que foi obtido em 2020, né, Teru? 2020, eu acho que foi. 2020, foi no final do... Solta o vídeo pra mim, hein, Marcelo? Solta o vídeo pra mim da Fabiola aí. O que te impressionou? Os 100 metros ou um oitavo de milha?
Os 100 metros. Quando entrou o 3850 alguma coisa, eu já sabia que ia entrar. E essa passada ela foi meio que para a esquerda, assim, ó. Eu falo que se ele tivesse ido retinha, tinha entrado 5-5. Um 4-90. Aí é verdade, olha. Tinha entrado 5-5? Ah, não sei, a gente fala brincando, né? Mas assim. Mas você me falou no programa que após. Lembra, Fabíola? Vocês vieram no Veloparque, na passada vocês pararam aqui, com esse recorde Sim, aí. Com esse recorde aí. Tu lembra o que tu me falou aqui dessa. Tu lembra bem? Sim. Que ia entrar. Vai entrar 5-5. Uma hora ou outra entra. Vai ter que estar com a pista certa, na hora certa, a temperatura certa, com ela pilotando, tocando certinho, entendeu? É, tem que... Só que é o seguinte, não tem mais o que... Eu, na minha concepção, não tem mais o que fazer dos 100 metros para frente. Não tem. É, melhorar o carro, ganhar potência no motor com essa turbina, dos 100 metros aos 200. Esqueça, não tem mais o que fazer. Na minha concepção. Se fosse de um quarto de milha, pior ainda. Piorou. É, tem que entrar os 100 metros. Tem que entrar os 60, lógico. Mas às vezes os 60 não é tão importante. Tá? Não é tão importante. Tem aquela passada do recorde do Aldo, ele saiu de 1,570. Ele saiu do 100. Entendeu? Já. Aí já passou de 3,9, já passou de 5,7. Você fala, caramba, puxou bem para cima, né? Entendeu? Mas se sair de parcial, eu acredito que tem que sair de um 4 médio para passar de um 3,8 duro. É, um 3,8. Tá, 3,8 duro, vamos falar assim, um 3,810, um 3,80, para daí entrar o 5,5 alguma coisa, entendeu? É, lembrando que o Aldo já passou de 3,830. É. É, o Aldo já saiu de 1,4, 3,830. Tá? E não aconteceu alguma coisa no carro sim. Que não puxou para cima. Ou se. Entrou é. Se não desce, é. Se não desce. Aí na casa parcial que tem, ó, é fácil a conta. 3852 da, 3852 da Fabíola, 3830 e pouquinho do Aldo. Se você pegar a 5602 menos 20. É verdade. Já dá os 55, 80. Entendeu? Uhum. Já dá. Entendeu? A gente faz contas, né? Lógico, tem que dar tudo certo naquele dia e tal. E não é sempre. Não, é difícil você conseguir pôr tudo na mesma hora. Entendeu? Tudo assim, tá tudo perfeito pra você quebrar um recorde na mesma hora. Não é tão fácil. Entendeu? Teru, nessa época aí, eu me lembro que conversei com você. É um assunto antigo já que conversei. Mas eu quero relembrar pra ver como é que tá hoje. Você comentou que o. Lembra que teve a final até do Aldo? E da Fabíola, o Aldo acho que ganhou. O Aldo ganhou e quebrou o recorde. Ganhou e quebrou o recorde. Na última puxada foi 5-6-33. Cara, os dois carros virou 5-6. Eu não me recordo bem o número 5-6, 50 e pouquinho o Aldo, 60 e pouquinho. E a Fabíola 5-6, 70 alguma coisa. E você comentou aqui comigo, eu até pedi assim para a Fabíola e você aqui. E falei, cara, você mexeu no mapa e você falou assim, ó, para os dois. Não mexi. Hoje a Fabíola é uma pilota bem consagrada no Brasil, né? Sim. Como está hoje a Fabíola? Você ainda dá essa prioridade para a Fabíola? Não dá? Nunca dei. Ela é piloto como os outros pilotos. Ela entra na conta, ela paga a conta, ela paga a despesa do hotel dos mecânicos, ela faz como se fosse um piloto. Ela só não paga a minha mão de obra. Ela paga, né? Não paga com dinheiro. Claro, eu pago com carinho. 5602. Hoje ela é consagrada como uma das maiores pilotos do Brasil, né? A constância dela, da tocada dela. Tu acha que ela tem muita diferença para alguns homens? Qual que é a diferença da Fabíola como piloto para outros pilotos? Cara, ela é assim... Tem prova que ela é bem regrada, tá? Tem prova que tá toda hora ali no RPM certo, tal, tal, tal. E só vai na evolução. E tem prova que ela dá um... Dá uma perdida assim nos RPM e tal, mas mais acerta do que erra, tá? Então, temos que colocar na balança, né? Não dá pra ficar cobrando uma coisa que mais você acerta do que erra. Então, eu falo pra ela, ó, só estruo assim, baixo logo, só, girou demais aqui, girou de menos ali. Então, você dá um jeito aí, eu falo pra ela. Como eu falo pra todos os pilotos, entendeu? Ô, girou pouco aqui, tem que ter girado um pouco mais. Ô, girou demais aqui, devia ter girado um pouquinho menos. O motor só ganha até aqui, não adianta girar. Então, tipo assim, a gente tenta instruir, né? Mas, assim, ela é bem regrada. Os pilotos da oficina são bem regrados, tá? São bem, assim, certinhos. É que não é pegar no pé.
É a primeira coisa que eu olho quando eu baixo o log, se o cara soltou o dedo do two-step. A gente não usa o sensor no pedal, tá? A gente usa soltar o botão mesmo, na mão. É, a primeira coisa que eu logo é isso daí. O piloto já está do meu lado, eu já falo se ele atrasou o dedo ou não. E já falo dos RPM. É a primeira coisa. Porque o RPM é uma coisa muito importante, né, cara? Então, se você tem 7 mil giros, você tem 8, vamos colocar um número. 7 mil RPM, você tem 80 por hora. Aí você põe a segunda marcha com 80, vamos falar assim. Aí eu vou lá, ajusto o carro. Ah, sobrou, tirei e tal. Aí na próxima ele vai lá e gira 9 mil. Aí o carro já tem 100 por hora. Eu não estou dizendo que é isso, tá? Mas assim, estou só colocando um número. Aí a segunda marcha pega com 100, já pegou de frente da passada anterior, você já fica perdido. Entendeu? Você fica mexendo no carro do cara assim, vai e volta, sem saber o que está acontecendo. Se ele girar toda hora com o mesmo RPM, você faz o acerto toda hora com o mesmo RPM. Claro. Com a mesma velocidade. A Fobilo hoje é uma pilota perfeita? Vocês falam o quê? Conversam o quê sobre a respeito da arrancada? Em casa? Em casa nada? Nada. Só em pista e oficina? Uhum. E é fácil diferenciar isso e não falar em casa sobre arrancada? Cara... Ainda mais quando entra no assunto dianteira turbolagem? Cara, a gente sabe bem assim, separar as coisas, sabe? É, eu mesmo tento não levar nada da minha oficina para casa, nada. Eu tento ser o mais quieto possível, não gosto de ficar levando problemas para casa, não gosto de... Porque eu acho que tem que cessar ali, entendeu? Porque senão, você, imagina você ficar 24 horas respirando arrancada. Não tem quem aguenta, entendeu? A gente gosta. Eu falo que gostar não basta. O cara tem que amar a arrancada. Se gostar, o cara desiste, entendeu? Por quê? Viaja de noite, não dorme direito, trabalha pra cacete. Não é verdade? É verdade. Vamos falar assim, só se fode. Grosso modo, assim, né? Então, trabalha-se demais numa prova de arrancada. É, lógico, tem prova também que vai que não faz nada, tá tudo muito certo. Mas é raro você ter que dar trabalho de você mexer num carro. Então, eu tento não misturar muitas coisas, entendeu? Porque senão também vira uma rotina louca e daí você acaba não tendo nem casa nem nada. Você tem oficina o tempo todo. Por esse motivo que você está reformulando a tua vida. Também. Temos que falar e mostrar aí, Marcel Pires, por gentileza, mostra o vídeo do japonês. Isso, recorde de 402 isso, metros. Essa passada aí, ó, se eu não me engano, ele saiu de 1,570. Essa aí que tu falou que ele saiu com parcial alta. Isso, ele saiu pro lado direito, assim, o carro puxou pro lado direito, ele até desanimou naquele, olhou, mas ele bateu a 2. Ele contando pra mim no box, cara, eu ia desistir porque eu vi que o parcial alta... E foi a primeira passada do final de semana, olha, saiu pra direita. Ah, ó. Foi de manhã, verdade, eu lembro bem. A 1,570, 3,950, ó, já passou 200, quase 230, 7 só foi ganhando pra cima, entendeu? 8,517, ó. Que tesão, né, cara? Não, é animal. O Aldo, eu acho que ele é o piloto, se não me falha a memória, você tá aqui pra me corrigir, mas é o piloto mais antigo da Terumo Motor Sports hoje, né? Sim, a gente é compadre, né? Sou padrinho de casamento, ele é meio padrinho de casamento. É o Aldo. É o piloto completo, Aldo? Eu acho que não tem piloto completo, cara. Completo que eu falo perfeito, né? Não tem. O cara só... Ele precisa se concentrar e fazer a tocada dele. Mas assim, não tem como. A gente é humano, cara. Não tem um piloto perfeito, não. O cara faz toda hora igual perfeitamente. Não tem como. Não tem como. Seria uma máquina. Acho que nem uma máquina faz. Uma hora vai desgastar uma peça ali e vai dar milho. Então, acho que não existe o piloto perfeito. Vamos lá, vamos continuar o bate-papo aqui, porque a enquete está rodando, né? Está rodando aí. Então vamos falar de 47 e 41. O André Teru vai estar assistindo sábado aqui. Presença do André Teru. Ó, tentando... Aí, segura aí. Primeiro desafio, tá? É agora? Vamos lá. Aí, ó, Marcelo do Bi, o Bi que representa a área 47 aqui, ó. O Bi que representa a área 47 com o Chevette laranjado, vai enfrentar o Jaldaça. O Jaldaça que andou muito bem, é preparado pelo Serginho,
Andou muito bem na turbo traseira B, na última etapa do catarinense aqui, virando 5-0 na cola e tudo mais, tá? Então, assim, ó, vai ser uma puxada bacana. Aí fica a dica para vocês aí em primeira mão. Área 41 de Aldaça, Marcelo B com o Chevette Shark. Vocês que decidem aí. Próxima área que tem, Marcelo, do próximo desafio. Ah, tem alguém causando aí na live? Ah, que legal. Pronto. Foi boicotado. Pronto. Próxima. Nossa, essa puxada vai ser legal, hein? O Alexandre Bola da Área 41 vai enfrentar o Pernalonga. O apelido do Pernalonga, porque ele tem 2 metros de perna, o Cassiano Andreata, né? Então o Cassiano vai aí enfrentar 2 chevetes. Legal. Proporção legal. Acho que isso vai ser bacana. 2 chevetes lá, 2 chevetes aqui. Na primeira passada. Como tem, Chevette? Já vou chegar, tem uma pergunta para te fazer sobre essa questão aí. Já vou fazer. Vai para a próxima arte aí. Vamos lá. Baita puxada. Miliquina e Marcos Parteca. Miliquina diz que agora tá inventando traseira. Ah, eu parece que eu ouvi alguma coisa assim. Que tu vai vender? Só que me falta fazer que vai ser compound com 3 turbinas e carburado 2E. Tração traseira. Tração traseira. Um gol. Não duvido nada, né? Bom, a Miliquina, um grande nome bem conhecido aí da área lista 41, vai enfrentar o Marcos Parteca. E, ó, o Parteca é um Hercules de Teru. Esse carro é constante, é um carro, um Fusca animal. Bom, uma puxada aí, então. É um MD... É um MD, né? Sim. É um MD, 1.6 Belinha e um Hercules. Duas configurações diferentes, vai ser bacana. Agora vai ser bacana. Briga de rei. Tu tenta... apostaria em alguém? Cara. 6 cilindros turbo com câmbio Power Glide, né? E o Jeff. O Jeff é um cara constante na pista. Apesar que o Rafa é cara constante também, entendeu? Se fôssemos falar aí, os tempos dos dois são bem iguais. Bem iguais. Fosse falar por tempo. Lembramos que não vale tempo. Né? Uhum. É só para um tiratema mesmo. O que vocês acham de vocês de casa aí? Quem que vocês acham que ganha? Área 41, Jefferson Yarek, do Chevette, Força Livre Traseira. Área 47, o rei da Área 47, o Rafinha, da Caravan. Quem leva essa batalha aí? Área 47, o Rafael... ou o Jefferson da Área 41. Fale pra nós aí. A última é aquela lá? Então calma. Então calma. Calma aí. Seguinte, André. Tu conhece o Ranier Sestrem, né? Sim. Tá bom. Vocês em casa aí, vocês lembram do Ranier Sestrem? Então, o Ranier Sestrem, há tempos atrás aí, ele tava aqui, eu fiz uma pergunta pra ele. Como é que ele olhava os V8? Tu lembra o que ele falou, Tiro? Eu lembro. Que os V8 iam tomar pau. Que os V8 não assustava. Que, que ia tomar pau. Perfeito. E o Armagedon, após ele falar isso, isso foi uns 10 dias antes do Armagedon de Balneário Camboriú. Chegou aqui na final, um blower contra o Dema, que o Dema ficou campeão. Sim. V8. Inclusive, na premiação, o Myron César pediu no microfone para mim, gostaria que o Ranier me entregasse o prêmio. Sim. Então, senhoras e senhores, em primeira mão, a disputa da noite para vocês. Ranier Sestrem e Helder Gandolfo. Abertas as postas para vocês aí. Meu Deus, gente. Abertas as postas para vocês aí. Helder Gandolfo com V8 Blower. E o Ranier Sestrem que vem com seu Gol Tractana. Renovado, bonitinho, compound. Aí. Teru, arrisca? Ah, cara, eu sou OP, né, cara? Eu sou OP, mas o V8 é bom também, né? Cara, eu vou te dizer, vai ser uma disputa bacana. Vai ser muito legal. 5 disputas, 5, então, sábado, a partir de que horas, Marcel? Chegou a dar um zoom. Chegou a dar um zoom aí, ó. Por favor, tira um print disso e podem publicar. Já tem a arte, nós vamos publicar. Agora então, disputa para todo mundo aí, porque isso aí vai rodar o Brasil a partir de agora. Tá? Helder Gandolfo e Ranier Sestrem.
Sábado, aqui no Speed Music Park, a partir das 15 horas da tarde, às 3 horas da tarde, teremos treinos livres, tá? Para carros aí. Podem se inscrever, Marcel, como é que é o procedimento? O quê? O pessoal pode vir se inscrever também? Não, acho que vai ser fechado, né? E faz o seguinte, galera, entre em contato com a Área Lista 47, tá? Com o Rafael Sestrin ou com o Ranier, tá? Que vocês podem ter aí maiores informações de como vai proceder aí. Porque não vai valer como lista, né? E sim como desafio. Tá? E lembramos que vamos ter aí os protocolos de segurança, carteirinha de vacinação em dia, tudo mais, essa questão toda aí. E aí eu entro nas listas. Oi, o que o Caim me falou? O carro do Rainer vai chegar de plataforma nova. O Rodrigo do KM falou. Não, ele realmente ele fez um carro agora. Vou te falar, cara. Será que eu vou descer, né? Só que agora vem a piada, né? Será que ele vai descer da plataforma? É o seguinte, vou contar a piada. Ó, o Rony tá falando. O que o Rony falou? O Rainer vai correr de plataforma. Por quê? Porque o Rainer, na lista, para você não perder a... E vai perdendo posição, mas você tem que trazer o carro para dizer que está na lista. Sim. E o Rainer se manteve aí na plataforma durante um período para reformar o carro. Então, por isso que o pessoal está zoando. Entendi. Será que ele vai correr de plataforma? Entendi, para não sair da lista. Para não sair. Tá então, certo. Vai ser imperdível essa puxada. Agora, falando de pistas aí e pelo Brasil. Cara, existem muitas pistas e diferenças aí de climas. Você acha que o clima em pista, o tratamento, interfere muito na configuração do carro? Na configuração de montagem do carro, não. Mas em acerto de central, pressão de turbo, coisa ajuda. É, tem pista que ajuda, tem pista que atrapalha. É, dá uma oscilada grande. Tu troca muita ideia ainda com motores AP... Não troca? Tu fala com outros preparadores. Por exemplo, vou falar aqui. Márcio, da 333. Sim. Que o Menguinho já foi teu piloto, que é piloto dele lá, correu com o carro da Fabíola. Sim. Tu conversa com pessoas assim. Não sei, claro, que cada um tem suas especificações, sim, tem suas, seus segredos. Vocês trocam ideias, cara? Cara, a gente troca, assim. Não digo especificamente com um preparador ou outro, mas é... A gente troca muito na pista, às vezes acontece alguma coisa na pista que seja uma coisa que é uma coisa assim, difícil de entender. A gente chega e pergunta, cara, já viu isso acontecer isso aqui e tal? Pergunta sim, a gente troca ideia. Dentro dessa conversa, existe a conversa carros e listas? Na arrancada? Não? Não. Tá. Eu vou comentar um pouquinho sobre lista, só para a gente encerrar o assunto lista. Porque eu sei que hoje a lista no assunto Teru está fora. Sim. É, não fora totalmente, né? Como eu deixei bem claro lá no começo da live, o pessoal assiste lá para entender. O Teru, ele não vai mais apertar parafuso, no grosso modo. Isso. Mas ele, para os pilotos que 99% se mantiveram com o Teru, ele vai estar fazendo a tunagem do Teru, ele vai estar auxiliando na preparação do carro e tudo mais, né, André? Sim. Bom, nos últimos anos você entrou de cabeça nessas listas aí, entendeu? Sim. Você entrou de cabeça. O que trouxe de diferente para os preparadores as listas, para as mecânicas, etc? Cara, eu acho que não trouxe... Não que não trouxe nada assim, mas... É, você fazer um carro de arrancada e fazer um carro de lista, a única diferença é que você não tem limite num carro de lista. Você não tem limite. Ah, é lógico que existe uma regra, mas a regra é bem solta, entendeu? Não é que nem uma arrancada que você tem que fazer aquele negócio funcionar daquele jeito. Não consigo. Entendeu? É, você tem que... Você é mais solto para trabalhar. Entendeu? Você pode fazer tudo para... Colocar peso em cima de um eixo, não tem porcentagem. Então, é menos difícil montagem. Porém, é mais difícil de tracionar porque é uma pista no prep. Mas é, o trabalho é o mesmo. É você procurar uma tração. A tração do carro. Entendeu? É, então, pode ser que pegue uma coisinha ou outra, que agregue para um lado ou para o outro. Entendeu? É, se você parar para pensar... É... A lista é totalmente
os carros de lista são preparadores que preparam um carro de arrancada. A arrancada veio primeiro, não veio? Claro. Então, veio todo um projeto de carro de arrancada, se baseando para montar um carro de lista. Então, tudo veio mais da arrancada para lista do que a lista para arrancada. Uhum. Entendeu? Ô, André, você conquistou dois títulos do Armagedon. É. Com o Cadu Dema, Moreira e o Dema. E o Cadu Moreira, exatamente. Preparando todos os outros carros, o que muda da lista para uma prova de categoria, para um preparador? Para uma prova de Armagedon? Uma conquista de um recorde, por exemplo, da Fabíola ou do Aldo, para um título do Armagedon? O que muda no preparador? Cara, assim. Para mim, não muda muita coisa. Você ganhar um Armagedon. A coisa mais assim que pega um pouco assim é você estar ali atrás dos carros, a galera tá atrás do carro, entendeu? Aquela 43, vamos falar assim, que é a área que a gente, que é a minha área, tá atrás assim, da passada e já acabar e todo mundo comemorar, isso é doido, entendeu? Mas um recorde também, pô. Você saber que você é o mais rápido. Então as emoções se equivalem, entendeu? Porém, você tem um pouco mais de calor humano no Armagedon. Entendeu? Fogo de palha mesmo. Assim. O André, é o seguinte, ó. O que é melhor ou pior para um preparador no dia a dia de uma lista ou numa arrancada? O que é mais difícil? Assim, a arrancada muda muito da arrancada para lista, para o Armagedon. O teu dia, tipo na prova. Arrancada e lista, vamos falar assim. Arrancada, você vai lá, você tem três tiros, três passadas e mata-mata. Certo? Você só vai saber com quem você vai andar no mata-mata. Não tem como você saber uma semana antes. Correto? Certo. Na lista, não. Você tem. Você acabou uma lista, você já sabe na próxima lista com quem você vai andar. No Armagedon, não. No Armagedon, não. Então, a lista se torna, assim, um peso. Fala assim, não um peso para ter um motor esporte, é um peso para o piloto. Você pega lá assim, um carro que só anda rápido, aí você vem subindo. Na próxima lista você sabe que você vai pegar o cara. E aí? É. Entendeu? O psicológico do cara já afeta, já não é legal. Entendeu? O cara já vai baleado já para passado, sabendo que o carro dele é inferior ao outro, né? Lógico que tem a questão sorte, né? Em todo quanto é lugar, tanto na arrancada quanto qualquer lugar. A sorte tem que... Você tem que tacar a sorte no final de semana para você ganhar uma prova, para você vencer, né? Tem mais uma pergunta aqui da lista, daí a gente tem as perguntas da galera. E eu tava pensando aqui agora, eu narro lá em João Pessoa. Tu já fez carro lá para cima também, né? Já viajou esse Brasil todo, né, Telu? Tu ainda tá viajando bastante assim ou tá focado mais só em você ali? Cara, não, eu viajo. Se a pessoa precisar de um Tanner, alguma coisa... Foi pra Manaus, né? Foi. Pra Manaus, faço o carro de BH lá do... Ah, é BH você faz. Do Gustavo Dali e do Cadinho lá, da Redline. O pessoal tem um dinamômetro. Só tunagem. A gente dá um auxílio também, tipo... um upgradezinho, alguma coisa, senão uma consultoria, né? Uhum. Faço lá em Natal o Polec Jucá, já... É, cara. Tem muito carro aí, cara. Tem muito trampo. Ó, o seguinte, muitas pessoas passaram por aqui e deram a sua opinião sobre qual configuração de carro potencial de ser campeão no Armagedon. Até o momento, nenhum dianteira ganhou. Nenhum dianteiro ganhou. Aí eu te pergunto, André Teru é um especialista em dianteira. Qual a tua opinião sobre isso? É, cara, é que nem eu falei, tudo é trabalho. Tudo é trabalho. Teria que fazer um desenvolvimento, mas o problema é que, assim, você vai desenvolver uma dianteira. Você já vai estar um passo para trás de um 4x4, de um V8 traseira, de um Chevette traseira. Você acha que o dianteiro é bem mais difícil... de ter uma evolução perante essas outras configurações? Se você pegar uma pista que não tenha borracha nenhuma, vamos falar de Londrina. Perfeito. Lista da 43. Numa curva e sem nada de borracha. É impossível o dianteiro andar na frente de um traseiro. Só se quebrar. Eu falei que questão sorte. Mas vamos falar, eu sei que no tempo não vale, mas vamos catar os tempos do dianteiro em Londrina e dos traseiros de Londrina. É absurdo. Dos 4x4.
Entendeu? É absurda a diferença de um para o outro. Então, é impossível. Lógico que nunca andou um dianteira top em Londrina. Mas precisa de um pouco de borracha para pelo menos mexer um pouco o carro ali. E em Londrina não tem. Vamos pegar. Não dá tanta diferença que nem teve o Armagedon aqui em Balneário. De um dianteira. Porque aqui tem borracha, a gente sabe disso. Raspou. Tentaram tirar a cola, tentaram. Mas um pouquinho que anda já pega de novo a borracha ali, já fica a borracha de novo, entendeu? Então já equilibra. Mas em quantos... Aí o cara vai montar um dianteira. Tá, mas onde tem possibilidade de ter Armagedon? Tal lugar. Então são lugares que 90% não tem borracha. Então o traseira vai prevalecer. Sem sombra de dúvidas. Rodrigo do KM Sport agora acabou de comentar comigo que no próximo Armagedon, em primeira mão, terá novidades nas preparações, Marcel, é isso? Surpresas em mecânica. Vamos ver. Não faço mais mecânica. Vamos ver que vai. Como tu vê os 4x4? Como? É, de que maneira tu olha? Eu acho uma disputa. Eu acho que é um... Não demora muito para chegar. Porque assim, ó, até porque foi muito comentado que agora, nem lembra do Dr. Armagedon, a gente falando aí, os V8s dominaram e ninguém mais tira dos V8s, porque foi duas sequências dos V8s, né? Não é. Porém, assim. Os tempos eu mais faço, rápidos, se falasse de tempos... Eu faço o V8, que é o do Dema, faço o Tanner do carro dele, tá? É muito constante, tipo, se na pista ela virar 5-5, ele vai passar o final de semana inteiro virando 5-5. Não vai, tipo, virar um 5-5, um 5-6, um 5-7. Não. É 5-5. Acertou o carro lá. 5-5-40. 5-5-80. 5-5-30. 5-5-70. Não foge. Uhum. A pista é ruim toda hora. Uhum. Ele só vai, tipo, dar uma melhorada. Mas piorar é difícil. O que fazer o carro ser tão... Tão sequência, assim, cara? Tão perfeito, assim, nessas puxadas? Por quê? Pra começar, não ser turbo, né? Porque turbo tem variação. Começa aí. Você tem uma variação de temperatura, de pressão barométrica, você já pulou. O óxido nitroso não interfere? Muito pouco daí. No carro com turbo é bem mais complicado. Ah, tu vê só, né, cara? É, então no aspirado nitro é muito mais constante, entendeu? É muito mais constante. É mais fácil fazer um mapa de um aspirado nitro do que um turbo? Não. A dificuldade é a mesma. É tracionar. A dificuldade é a mesma, tracionar. Você tem que tracionar o carro. Não adianta você pular 1000 cavalos de nitro na largada. Você tem que fazer o controle do que está aceitando naquela hora. É a mesma coisa do turbo. Só que o turbo não é tão constante. Entendeu? Você pega, vou te dar um exemplo bem claro. Vai para a Arena Racing com turbo C. 1,8 kg de turbo, 1,7 kg, 1,8 kg, mas pá. Sim, dá muito. Altitude. Aí você vai lá no Velopark. Não é só altitude, é a pressão barométrica do dia. Tá? Aí você vai lá no Velopark, tá? Tu já teve esse teste. 2,4 kg, 2,5 kg. Com o mesmo... Com o mesmo carro. O mesmo mapa. Você pode catar o carro no mesmo dia, se você conseguir viajar, sair de lá e ir lá no Velopark. Dá pelo menos 0,5 kg a mais. Os Turbo Alight. 4,2 kg, 4,1 kg. Qualquer outra pista. Chegou no nível do Marvel Park, 4,5 kg, 4,6 kg, sem tocar. Então a variação do turbo é muito grande. O aspirador nitro já não é tanto. Você ganha uma potência se a pressão barométrica, sim, mas não é tanto igual um turbo ganha. Entendeu? Cara, eu tô tendo uma aula aqui, porque eu tô sendo sincero, eu tô fazendo perguntas de minha curiosidade, sim, aqui também, entendeu? Inclusive o KM Sport falou o seguinte agora, que é uma coisa... Que é por isso que o campeão do Armagedon na última edição em Curitiba ganhou. E não só por isso, né? Todas as edições. É a constância. É a constância. É. O cara não precisa... Lógico, cara, o carro precisa ser bom, o carro precisa ser rápido. Precisa. Tá? Lógico, se ele catar... Vamos pegar essa edição desse Armagedon. 4 chaves. Um V8 em cada chave. Foi tesão pra caramba. Não, os V8 caiu tudo na mesma caiu chave, desculpa. Mesma chave. Desculpa. Você imagina se eles caem uma chave separada, uma da outra? Ia ter
ferrado com tudo. Mas pode ser que aconteça, entendeu? No pode sorteio. Ser que aconteça, é sorteio. É que eles deram azar de cair todos na mesma chave. Só ia sair um V8. Cara, mas eu acho que, sabe que eu acho que foi uma coisa tão bacana. Eu gostei do jeito. Sim, que foi. Sim, foi. Foi legal. Entendeu? Mas você imagina se caiu um em cada chave? Aí a zenda. Agora você imagina os que caíram já de cara com os V8, na mesma chave dos V8. O cara cata lá e fala, puta, fudeu. Ah, não é verdade? Que eu acho que o projeto que tu acha que além dos V8s que teriam chance de conquistar essa próxima edição do Armagedon aí, a sétima edição? Esses que estão andando, claro. E cara, agora. Eu acho assim, visão. Ó. Pelo Brasil, né? É um traseiro bem montado. Vou voltar a frisar, por exemplo, um Cadu Moreira da vida. Cadu Moreira. Eu tô com um projeto que tá sobre a minha responsabilidade, não sou eu que estou montando, vou dar a notícia também aí. É um traseira... Repete, Teru, pelo amor de Deus, repete. Não sou eu que estou montando... Não sou eu que estou montando o carro, mas tá sobre a minha supervisão, tá? Construção do chassi, todo... Não é um Força Livre traseira, não é. Foi um chassi construído... Não é um Força Livre especificamente, tá? Tá bom, já vou. É isso aí. Ele se animou aqui, entendeu? Agora. Então, tipo assim, vai sair esse projeto, bem legal. É um Chevette. É AP. É AP. 16 válvulas. Multiválvulas. Entendeu? Vai ser bem legal o projeto, tá? É pra lista também. 43. 43. Nossa, já entendeu? Deu dica pra caramba. E procura aí, produção. Vai ser bem legal esse carro. Vai ser um projeto assim, bem audacioso. Chega. E, cara, 4x4. Eu acho que tem muita condição do 4x4 ganhar Armagedon, tá? Eu acho que é muito novo o sistema ainda da pessoa se acostumar a mexer num carro 4x4 e fazer. Porque, assim, cara, aceita muita potência. Porém, você mais perde... Mais que traseira, Trio? Aceita, cara. Sério, bicho? Aceita, mas você não tem os cavalos na roda, né? Pode ter um monte no motor. Só que a partir do momento que você começa, mais um cardan, mais um diferencial, mais duas pontas de eixo, mais duas rodas, mais dois pneus, tudo o motor tem que girar. Tudo o motor está fazendo força. Cada um quilo que você tira do câmbio, da embreagem para trás, você ganha tudo que o motor está girando, você ganha 6 cavalos na roda. Então você imagina você girar mais um cardan, mais duas pontas de eixo, mais duas rodas, mais tudo. Então você perde os cavalos que vai para a roda. Então por isso que ainda os 4x4 não estão conseguindo andar bem. Está faltando força. Vamos pegar lá no... Vamos pegar agora no festival. Que o Cabos foi andando na cola, o Chavins que andou na cola. O carro do Cabos colocava a segunda, dava 4 kg de turbo. Acabou, não tem mais o que fazer. Entendeu? Obrigado. Largava com 2 no T-Step. 2, largou de 1 o Cabos. 1, cara. Largou de 1. Entendeu? Meu Deus do céu, velho. Então, tipo assim, cara, põe a segunda, não tem rampa. Não dá trabalho de fazer o carro na cola, né? Vamos falar assim. Põe a segunda, não tem mais CO2. Enfiou tudo que dá e acabou. E põe a terceira e quarta, tchau. Então, assim, tá faltando os cavalos por quê? Porque o motor não consegue ainda. A gente não consegue ter 1.500 cavalos no AP. Não vai conseguir. Vai descer bloco, vai descer tudo. Entendeu? E vai descer mesmo de segunda. Porque aceita tudo que põe. Entendi. Entendeu? Então, na hora que arrumar um jeito de um 4x4 ter um motor que toque tudo isso assim sobrando... Vou te dar uma opinião. Uma sei lá. Um Subaru do casinho. Da vida. Tu acha que é um carro que tem um potencial para isso? Tem potencial. Ele já virou rápido, né, Londrina? Ele já virou rápido. O pessoal tá comentando aí. Quem comentou? O Rodrigo do KM Sport comentou que vários 4x4 estão atualizando as mecânicas pelo Brasil para melhorar essa performance, claro, que tu falou agora. Claro. E eu te faço uma pergunta minha. Tem muita gente que falou aqui que o 4x4 tem um arrasto para cima. Existe isso Existe. Mesmo? Existe. Você tá, tudo tá tendo que puxar, cara. Tudo que o motor tá puxando, tá arrastando. Não tem o que fazer. É bem complicado. Então você tem que ter força, você tem que ter motor, você tem que ter mecânica.
Tem que ter cavalo, sem quebra. Se o Teru fosse montar um carro pré-lista hoje, o Teru, André Teru, que carro o André Teru montaria e que configuração de motor? Tá. Você fala na condição... André Teru, piloto. Mas com a condição financeira como? Tudo que dá. Tudo que dá, eu montaria um V8. Um V8? Traseiro. Traseiro, nitro. Igual do Demo. Sem sombra de dúvidas. É um carro que não quebra. É. Mas daí tem que... Custa, né? Custa muito. Custa muito. Aí tem gente que vai ficar sem dianteira Turbolite. É. É, aí vai ter gente que vai ficar sem dianteira Turbolite. Ou vai dar de V8, né, Fabiola? Ou montaria esse projeto do Chevette que eu tô falando aí. Vai ficar legal isso aí, cara. É. Aí fica legal. Turbility? Não. O pessoal tá falando na live aí que já sabe. Tá todo mundo falando aí, né, Marcel? Alguns estão falando aí, ó, tô chutando aí. Deve ser lá da 43, que lá o pessoal sabe. É, mas tem mais... Cara, é 10h30 da noite, tem mais de 500 pessoas. Obrigado, primeiro bolão do ano aí, ó. Valeu. Obrigado, gente. Mais de 500 pessoas assistindo nós aqui. Galera, é o seguinte, ó, começa as perguntas aí do público, porque eu vou falar com vocês em casa, hein, Marcel? Ah, não, calma, que tem a nossa parceria aqui, ó. Desengraxante. Você é de brinde pra me levar? Claro, rapaz. WD-40. Aqui, ó. Longa duração, óleo lubrifica, penetra, desengraxa. Tem o Risk Rabisca, ó, Teru, de segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, esse Risk Rabisca, adesivinho. Beleza? Aí, ó. E também tem, já que você não me trouxe, Fabiola, você vai levar uma xícara do Fora das Pistas e Franco do Eber pra deixar lá, Fora das Pistas. Oh, aí sim. E Franco do Eber, tá? Eu uso só... Nem uso, na verdade. O Marcel usa pra tomar chá em casa. O Marcel só toma chá. O Marcel é crente, sabe? Entendi. Uhum. E aí? Então aqui tá o presentinho da WD-40. WD-40, mais um ano, está fechado aqui, ó. Aí, Teru, faz a print pra mim, Christian, por favor, aqui, ó. Aí, ó, faz um printzinho aí. Fechou? Aí, ó, eu quero que o Christian faça pro meu story aí também, já agora. Já, rápido, Christian, rápido. Aí, pro meu storyzinho aí. Aí, obrigado. Então, da WD-40, mais uma vez, você encontra... Vai ficar na frente do TV. Isso aí. Encontra em tudo que é lugar. O seguinte aí, ó. Não, calma. Deixa eu falar dos outros. Agora? Acho que não, daqui a pouco. O seguinte, ó. Recebemos uma foto aqui do carro do Ranier. Antes eu vou falar aqui, manda as perguntas. Daqui a pouco eu vou mostrar. Antes eu vou falar aqui o merchandise. Temos aí agora a MM Racing Fuel. Até eu vou pegar aqui, ó. Esse aqui, ó. É o metanol 100. CH3OH. Tem o nitrometano também, tá ali, ó, Teru. Pega pra mim, por gentileza, ali, ó. Nitrometano. E também tem o... Me ajuda aí, agora que me escapou o nome. O... M5. M5. Metanol com 5% de nitrometano. Legal? Então entrem aí, galera. Entre pela rede social, entrega pro Brasil inteiro. Vem com novidades. E daqui a pouquinho tem um vídeo explicativo aí pra vocês poderem ver da MM Racing Fuel. E falar em MM Racing Fuel, ele mandou alguma coisa? Hoje ele tá brincalhão, o Toretto de novo? Antes? Será? Solta então a foto aí, vamos ver. Tá todo mundo curioso pra ver. Rapaz! André Teru! Ó, ficou bonitinho agora, né? O Traquitana, cara, pior que tá bem montado. Duas turbinas bacanas. Olha o tamanho dos pneus do cara, mano. Deve ser um 28, 30. Caraca. Na foto às vezes engana. É, na foto engana às vezes. É 26? 26 o 26. Pneu. Bom, compound, dá pra ver as duas turbinas aqui, né? Uma chupando a outra aí. Vamos ver se vai aguentar, né, Ranier? Vamos ver se vai aguentar. E boa sorte, o Ranier. O carro realmente ficou muito bonito, o carro. Muito bonito mesmo. Mas o seguinte... Vai ter que encarar um V8, meu irmão. Falou, agora aguenta o canhão. E se ele ganhar do V8? Vamos ter que dar uma oportunidade pra ele aqui. Não, vai ter, não. Aí não adianta. Se ele ganhar do V8, a gente vai ter que dar. Aí vai ter que dar. Vai ter que dar. Solta pra mim aí as promoções da semana do meu amigo Marcelo Toretto. E a gente volta com as perguntas de você. Então manda as perguntas aí que o Teru vai responder tudo sem papas na língua. Vai, solta o vídeo. Da
Boa tarde, galera. Beleza? Aqui é o Toretta, Toretta Drag Race. Iniciando esse 2022 aí, juntamente com o programa Fora da Pista. Galera, todo mundo já ouviu falar aqui, ó. Cabeçote Flow for Race. Isso aqui dispensa comentários. Hoje o cabeçote mais vendido, acho que de todo o Brasil, pelo índice de procura e ver que o produto é muito bom. Então não tenho mais o que falar. O cabeçote é completo, ele já vem montado, tá bom? Válvulas em inox, disco DLC, mola importada, comando argentino, casco novo, tá, galera? Isso aqui é mosca branca de olho azul. Casco novo, comando 282x287, 5 mancais. Dispensa comentários aí. Adquirindo esse produto por R$7.900 na Toretta Drag Race, você também vai ganhar uma polia de comando na faixa. Só chegar com a correia madeira. Cabeçote comprovado aí, ó, 600 cavalos com uma HX, podendo aumentar essa potência com turbinas maiores. Estamos falando uma turbina 60x60 aí, de prateleira. Beleza? Consulte valores aí em até 12 vezes sem juros na Toretta Drag Race. Isso aqui também, ó, todo opaleiro pira, gosta e sabe o quanto que a gente vive um pouco mais com isso aqui, ó. Bardal B12 aí, a pronta entrega na Toretta Drag Race. Temos também Power Race, campeão de venda também na Toretta Drag Race. Os opaleiros amam isso aqui, cara. E B12 Automotiva aí também na Toretta Drag Race. Todos os itens à pronta entrega, super preço, tá? Lançamento aí, ó. Isso aqui eu já usava há anos. A gente precisa de uma pressãozinha de óleo a mais, a gente usa isso aqui. O Opala é meio morto, pressão de óleo vai cansar. Galera, você quer injetar aí, ó, todo poderoso 4 cilindros, que de poderoso não tem quase nada, mas o Vilso Ferreira fez virar poderoso. Aqui, ó, pronta entrega na Toretta Drag Race aí, ó, para 8 bicos, tá? Santilli, TBI em pé. Também temos o modelo pleno, já com acúmulo de ar maior. Isso aqui para prateleira, você quer turbinar um kit básico aí, ó. Coletora pronta entrega na Toretta Drag Race, a partir de R$1.000. Tampa de válvula aí, ó. Toretta Drag Race, juntamente com a Santilli. Essa tampa também é campeã de vendas aí, ó. Por quê? Essa tampa aqui, galera, ó, que bacana. Você soltando todos esses parafusos aqui, ó, você saca a tampa e você faz a manutenção no balanceiro, não precisando sofrer com o demônio da junta. E nós, opaleiros, sofremos com o demônio da junta, velho. Tô mentindo, Alessandro? Não. Viu um Alessandro lá, ó? Verdade, essa tampa aí é a salvação dos opaleiros. Vira pra cá. Resumindo, ele não usa essa tampa, mas é a salvação dos opaleiros. Lembrando, a funcionabilidade da tampa é muito boa por isso. Você não precisa descolar a parte de baixo, podendo perder a junta e vazamento, porque nós já vaza pra caramba e não precisa de mais vazamento pra isso, né? Santilli, pronta entrega na Toretta Drag Race. Essa tampa já acompanha aqui, ó, o deslocador do cavalete. Já vem completinho pra você montar, porque tem que colocar o cavalete mais pra frente. Tá bom? A pronta entrega na Toretta Drag Race com o logo da melhor loja do Brasil aí, ó. Galera, e você que é cheveteiro sofrido, não quer colocar AP pros outros não te chamar de travar, a Toretta Drag Race também, ó, tem as tampas de válvula aí, expert. Essa tampa recusa comentários. Alumínio billet aí, ó, muito bem usinada, na cor preta epox. Seu chevetão aí, ó, já com respiro 12 AN. Isso aí impede a entrada de água no chevette? Não, a água é no pé, não tem como impedir isso. Isso já é do chevette. É, coletor de admissão aí, ó, 6 bicos. Opala, todo poderoso 6ão, que toma às vezes também muito pau de AP. A pronta entrega na Toretta Drag Race também, 6 bicos aí, ó, a partir de R$1.000, tá bom? Isso aqui, ó, galera, é da hora que, se você for usar uma Weber, você pode usar a Weber com 6 bicos, ou você pode usar este corpo aqui, que é formato de Weber, da Carline Competição. Não preciso falar sobre a marca, né? Hoje o melhor corpo argentino produzido por esse cara, o Toretta Drag Race, tem disponível. A pronta entrega, já com o ring de vedação. Aí você coloca aqui, vai parecer que é uma Weber, mas não é uma Weber, beleza? Temos o kit completo também, ó, R$1.950, se eu não me engano. Tem disponível no site até em 12 vezes sem juros. E aqui recusa imitações, para você que tem um monstro, um Pro Mode da NASA. Volante da Lotus aí, ó, pronta entrega na Toretta Drag Race, Pro Mode, já com chave seletora, dois botões de acionamento e cabo espiral aqui, ó, numa chave só. A pronta entrega na Toretta Drag Race. Esses volantes aqui a gente tem vários tipos de modelo, a partir de R$980 e o valor vai subindo, beleza? E você que ama aspirado, apesão, 8 bicos já, Carline, não precisa comentários, trotobore deitada para AP, a pronta entrega na Toretta Drag Race,
a partir de 3.100. Consulte valores também, que a gente tem outros modelos disponíveis, 40mm aí, beleza? Galera, o que precisarem, contate a gente tá com uma promoção muito bacana na linha de Fulltech, tem 12 vezes sem juros aí, vamos mudar um pouco aí, já que tá todo mundo copiando. O que precisarem, contate a gente aí, e dia 12 no Race Valley, pau no galego aí, ó. Cacete no galego, entendeu? Couro no galego, e vamos que vamos. Valeu, galera, um abraço. Voltamos! Eu caí meu ponto aqui, Marcelo. Deixa eu até achar aqui agora. Eu vi que tu tava falando ali, eu não tava escutando nada. Aí, legal. Obrigado então ao meu amigo Marcelo Toretto. Cara, pensa um cara uma que eu figura, gosto. Né? Ele bota todo dia um meme diferente meu. Ou é da perninha cruzando, eu tô aqui com a perninha cruzando, ou o Marcelo sempre tira alguma foto minha aqui e manda pra ele, porque ele sabe que o Toretto vai mandar pro Brasil inteiro. Então, o Marcelo sempre tira foto aqui. Mas falando aí, o Marcelo Toretto tem um coração gigante, muito obrigado às promoções do Toretto. E teve mais o quê? E coisa de cinema. Ó, o seguinte, ó. Ah, teve o vídeo da FP já também, explicativo aí de alguns pistões, tá, galera? Coisa de cinema, aqui em Balneário Camboriú, Avenida dos Estados, manteve a parceria com nós. Esse ano, fiquem ligados na rede social do Coisa de Cinema e também aqui no Fórum das Pistas, que vai ter mudança de endereço para um lugar mais bacana, mais aconchegante, para você aí poder comer seu lanche com o nome de filme, curta-metragem ou longa-metragem, os lanches curtos ou longos. E aqui está o Festival de Lanches, os mini-lanches, né? Vem aí 12 especiarias com batatas, bacon. É bom demais. É sushi, é isso, é aquilo. Coisa de cinema aqui em Balneário Camboriú. Christian. Gabriel Solac Vieira. Seguinte. Semana que vem, eu vou estar recebendo o pessoal da Ingepro aqui, mas o Rony Vegas, da Área 67, também um dos organizadores do Armagedon, vai estar por aqui também para dar uma notícia. Vai ter o desafio Listas Brasil 4x4. Não sei como vai ser, não sei como vai funcionar, mas sei que vai pegar peixe. Sei que vai ser legal, André Teru. É legal. Então é o seguinte, fica ligadinho na rede social aqui do Fórum das Pistas, que vocês vão acompanhar tudo aqui nesse programa que traz todas as informações, as listas e também da arrancada do Brasil. E o que, que o Rony falou ainda? E falou, o Rony acabou de falar agora, que a Área 67, dia 16 de abril, vai surrar a área do padeiro, a área 11, lá em Interlagos. Então, atenção, padeiro, te prepara aí, porque o Rony falou que tu vai apanhar, tá bom? Vamos para as perguntas da galera aí, Marcel Pires, o pessoal mandou alguma coisa? Tem algumas coisas. Perfeito, o Christian Gabriel Solac, pode me encaminhar aí? Vamos lá, primeira pergunta. Respiro. Qual o segredo de chão para usar tanta pressão? Quem pediu foi o Dutti. Muito trabalho, muito desenvolvimento. É, ter as ferramentas certas dentro da oficina, testar bastante coisa, cada carro é diferente um do outro. É, e trabalhar, cara. Trabalhar em relação de câmbio, trabalhar em embreagem, trabalhar... Cada carro aceita de um jeito... E aí você vai achando o chão do carro. Samuel, o que, que o Samuel pediu? DTC carburado, ainda consegue entrar nos 6 segundos? Abraço do Rio Grande do Sul. Eu acredito muito que sim. Nós viramos 7-0... 60 com o carro da Anabil. E lá em Toledo. Então você vê que não tá longe. Entendeu? Lógico que a gente fala 0-6 ali, para chegar no 6-9, né? Mas ela virou 7-0-6, alguma coisa. E a Anabil toca demais, viu? É, ela, toca bem demais. Concentrada. Fala aí. Não, se a gente conseguir, perguntar se a Fábio vai pedir para ele,
Não, se quiser que eu peça, por que não? O quem que pediu? O Rodrigo pediu, se existe uma possibilidade... Qual Rodrigo? Só tá Rodrigo no, na internet. Se existe alguma possibilidade da Fabíola correr na lista ou em alguma lista? Ela vai ter que arrumar um preparador para fazer a parte mecânica para ela. Eu sou o Tanner. Aí vai ter que pagar a mão de obra. Tá vendo? Acho melhor não, né, Fabíola? É. Essa foi a da noite. Como que eu não misturo... Tanto no arrancar, todo mundo sabe que eu não misturo a parte de eu ser marido dela e preparador do carro dela com as demais coisas. Não seria justo também, pelo que aconteceu no começo desse ano, eu fazer um carro para ela. Então, não seria legal, né? Fala aí, Marcel. Tá mandando bastante mensagens aí. Teru, cara, enquanto o pessoal vai mandando aí, sábado estaremos juntos aqui. Obrigado, cara, porque... Eu tenho um carinho, enquanto o pessoal manda as perguntas, eu tenho um carinho muito grande por ti, a gente se conhece há muitos anos aí. Eu acho que barras difíceis, erros, muita gente comete erros. O problema é se manter no erro. A gente tem que aí erguer a cabeça e buscar novos desafios e nova vida. E é o que Jackson pretende fazer, o que Fora das Pistas faz todos os dias. E é o que o André Teru comentou hoje na live abertamente e que está fazendo agora. Sim. Não que tenha errado, mas sim que... A pressão, o trabalho, a falta de tempo, isso aí gera um distúrbio mental aí. Sim. Então eu quero te parabenizar, cara, pela tua atitude, pela pessoa que tu é, cara. Porque tu é um cara, mano, exemplar pro Brasil. Muitos pilotos e muitos preparadores vêm aqui e falam, não, eu me espelho no Teru. Obrigado. E eu acho que isso é um orgulho, cara. É um orgulho poder estar entrevistando um cara... Uma personalidade que nem a tua, mano. Obrigado. Um cara que tem aí uma humildade gigantesca para abrir aqui no estúdio ao vivo para o Brasil inteiro, para as mais de 500, 700, 800 pessoas que estavam na live aí, a sua vida, como prepara um carro, segredos. Então, isso é uma virtude tua, cara, a tua Sim. humildade. Isso faz você o cara que você é. Obrigado. Teru, obrigado aproveitando, também de deixar... a câmera é sua. A câmera é sua, é tradicional. Ah, eu sou bem tímido, né, cara? Então, agradecer a todo mundo que teve aí na live. Agradecer vocês do Fora das Pistas, o Marcel, todo mundo. O João, a esposa e a nenê deles que tá aí, a minha esposa. Vieram acompanhar a gente. Mandar um abraço para todos os meus pilotos. Não vou colocar nome, que eu vou acabar esquecendo de alguém. Tá? Para os pilotos, para os familiares dos pilotos. E agradecer a vocês pela oportunidade de estar aqui de novo. Gosto muito de vir aqui. Eu sou meio tímido, mas... Que show. É isso aí. É isso, produção? É. Legal. Galera, esse foi o bate-papo com o André Teru no primeiro programa da temporada 2022. Muito obrigado pela sua audiência. Lembramos que amanhã nós teremos os cortes, Teru. Você esqueceu de falar do pistão. Ah... Não, mas foi falado. Não falou? Não falei? Ou falou, não sei. Foi não, o vídeo passou. Falou. Passou, ah, então passou. Tá. O vídeo passou. Teru também lembrando assim, ó, você não falou do pistão, falei. Mas vamos falar de novo dos pistões. Você ocupa as pistões da FP, né? Eu, todos os carros. Todos os carros? E além da embreagem? Ceramic Power. Ceramic Power. Olha aí, ó, o Teru então ocupa pistões em todos os carros, Teru? Todos. Já tem uma parceria. Ah, deve ter, já é sócio. Deve ter alguns carros com pistão, mas faz tempo que o motor está montado. Entendeu? Que. Já é sócio. Que não estão andando, né? Já é sócio, mas do Martin? Todos que estão andando estão com FP. Estão com especial ordem, né? Anodizado duro e tal. É isso aí que vai ter aqui no Fora das Pistas, que eu digo, que a gente vai estar explicando. É igual aquele pistão ali, ó. Americano do Roderjan. A cor é idêntica, assim, é o mesmo estilo, assim, cor, assim, praticamente. Ele tem a durabilidade bem maior. Tem. Fica bem legal. Show. Esse é o André Teru, lembrando no final da live de eu ter falado de um parceiro nosso aí. Obrigado, André. É que ele é parceiro meu também. Claro, tem que falar mesmo, isso aí. Semana que vem, vamos ter aqui um lançamento. Vou falar em primeira mão, um lançamento da Engie Pro. Uma injeção, galera, vocês vão ver só, tá? Carlos vai estar aqui, o Márcio Los Hermanos e o Rony Viegas, da Área 67, falando sobre o Listas Brasil 4x4.
Amanhã tem, então, os cortes, matérias, acompanha a rede social do Fora das Pistas. Beijo, tchau, tchau. Valeu, Zica! Ó, dos fios. Ó, dos fios. 3, 2, 1. Metanol M5 e nitrometano. MM Racing Fuel, o combustível oficial da arrancada brasileira.